Já estamos ao vivo, produção? Ao vivo, produção. Estamos. Boa noite, rapaziada. Mais uma vez, Polígrafo Podcast. Hoje com cara top demais, mas como de costume, antes de apresentar o nosso convidado, Zeminha das Condongas, a gente tem que fazer o jabá. E o já jabá. Pedi a galera que já tá aí pra já chegar. Dar aquela moral pros patrocinadores. Marcão, tem uma galera que pega pesado com a gente aqui, pega firme e ajuda a gente a fazer a roda girar. Tem a galera. Cadê os patrocinadores? Já entraram patrocinadores? Tem a galera. Tá vindo os patrocinadores. Chegou Andrade Alpinismo, uma empresa de alpinismo industrial. Os caras trabalham pendurado em tudo que é lugar. Agora os caras estão indo até agora pro offshore, né? Os caras estão indo até pro offshore agora, negócio de Petrobras. Tá ficando sério, ficar agarrado nas coisas, os caras são fera, mano. Precisou de alpinismo industrial? Vai lá em Andrade Alpinismo. Mundo do LED, empresa de iluminação, responsável pela nossa iluminação aconchegante aqui. E na tua casa tu também pode meter uma iluminação do Mundo do LED. Procura lá o Rafael, procura no Instagram, Mundo do LED. E Fator 3 Comunicação, uma galera que ajuda a gente, a galera que você tem um sonho, você quer fazer um podcast, você quer gravar, fazer um clipe de música. Os caras estão agora fazendo muito clipe de música. Porra, top, Fator 3 Comunicação. Rogerinho, forte abraço e vamos pro jabá. Boa noite, meu irmão. Boa noite. Tranquilidade? Tranquilidade, sempre. Servinha gelada, você gelada. Tá metido. Já tá pra frente já, moleque. Isso aqui é pra poder, pra molhar as palavras, pra isso? Molhar as palavras. Pra as palavras sair mais. Como? Manda logo um boa noite pra tua galera que tá assistindo já. Boa noite, rapaziada. Primeiramente, quero agradecer o convite de vocês, do Polígrafo, entendeu? É um prazer estar aqui. Só sempre... chega teu microfone bem pra frente. Bem assim, pra frente. Bem pra cima. Aí, tá bom. Isso, moleque. Sempre prazer estar representando a galera, tá ligado? E é isso aí, vamos pra cima. Eu sou Marcos Machado, ator, comediante. E é isso. Ô, cara, aí, mano, eu morro de rir com os seus vídeos, mano. Muito bom. Como é o nome da peça? Fala aí. Simplificando. Por que show... simplificando? Por que simplificando? Porque eu pego os acontecimentos que acontecem comigo, que é um stand-up, né, que eu faço. E eu deixo, por mais difícil que seja, por mais complicado que a situação seja, eu pego ele e deixo ele bonitinho de você contar. Leve, eu deixo ele leve, entendeu? Eu deixo, por exemplo, se é uma situação no qual, pô, você exigiria, pô, diversas coisas pra você deixar ele tranquilo, eu deixo ele mais simples, entendeu? A forma de resolver mais simples, vamos dizer assim. Ou seja, da dificuldade, dá pra tirar uma piada sempre. Não sempre, tem essa, sempre. Esse bagulho de mimimi. Sempre. Nada, não tem esse bagulho de mimimi. Aconteceu comigo, vai virar piada, irmão. Vai virar piada. Independente da situação que for. É porque hoje em dia, meu irmão, tá tão difícil que se tudo a gente levar a ferro e fogo, vai ser complicado não, tocar a vida, né, irmão? Se ficar... Vai ser... Desculpa. E a Siri quer participar também. Aqui é ao vivo, a Siri também quer, a Siri tá com ciúme. Mas, Marcão, vamos lá, mano. Vamos lá. Como foi que você descobriu essa veia artística? Tu falou, meu irmão, meu mundo é comédia. Então, cara, é um rolê que eu nunca imaginei na minha vida. Porque meu sonho era ser jogador de futebol. Inclusive, consegui ser jogador de futebol, mas não deu certo porque o futebol você o tem que. O cabelinho tá parecendo o Ronaldinho Gaúcho, lembra saber, quando eu meti, né? Aquela tiarazinha tem assim? Tem que saber. Não pra deu jogar certo bola. Porque não deu certo o futebol porque tem que saber jogar bola. Então eu vi que não dava pra. Já não dava pra tu. Não dava. Só por esse simples motivo que não. Exigia muito. E aí, mano, aconteceu umas paradas no futebol que me deixou triste, falando sério agora, me deixou triste. Falei, e não tava dando certo. E aí parei com o futebol. Falei, mano, tem que fazer alguma coisa na minha vida. Tá ligado? Além de trabalhar, queria viver, curtir um bagulho, tá ligado? Sim, sim. Aí eu, pô, sempre fui o mais engraçado da galera. Sempre fui o animador da turma da escola. E sempre me fala, pô, mano, faz teatro, que tu vai se dar bem. Tem um cara que, porra. Aí eu, beleza. Dei ouvido e comecei a fazer teatro. Pá. Fez onde? Fiz em Nilópolis mesmo. Curso lá de teatro, no Tim Lopes, teatro que pô, tinha na acabou, época. Né? Era o que? Ali na rodoviária, ali né? Ali na rodoviária, mano? Demoliram ali, enfim. Pô. E aí comecei a fazer ali
E, pô, como eu conheci a comédia? Pelas peças que eu fazia. Tudo que eu fazia, por mais dramático que fosse a peça, eu tinha entrava zoeira. No palco, o nego tava rindo. Tá ligado? Por mais dramática que a peça fosse. O cara fazendo um pai que perdeu o filho, e a galera... E a peça não era nem de comédia. Eu morri e a galera tava rindo. Morria na cena, a galera ria. Morri engraçadão. É, e aí, mano, eu comecei a focar já nas peças de comédia, tá ligado? Porque eu vi que tinha os professores que eu tive. Então, aí, pô, como eu conheci o stand-up? Eu conheci o stand-up porque eu tive que participar de um festival de sketch. Festival de sketch é uma apresentação onde você tem de 10 a 15 minutos. Uhum. E aí, no curso que eu fazia, rolava todo mês um festival de sketch. E aí era meu primeiro ano de teatro. Leigo, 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 leigo. Tava aprendendo. E aí a professora começou a separar os grupos, que cada um ia montar uma sketchzinha de 10 a 15 minutos para apresentar no festival. E eu vi que ela não tava me colocando em grupo nenhum. Falei, pô, não vou participar. Aí eu cheguei nela, pô, não vou fazer, não. Ela, você vai fazer, mas eu quero que você apresente alguma coisa sozinho no palco. Caraca. Eu quero que você faça um monólogo para mim. Aí eu, o que, que é monólogo? Primeiro, só me explica o que é monólogo que eu faço essa bodega, mano. Vamos começar sabendo o que é monólogo. Google. E aí ela me explicou, monólogo nada mais é que você montar uma peça, uma interpretação, seja ela qual for, no qual você tem que representar, se tiver que fazer 5 personagens, você sozinho no palco. Eu falei, pode ser adaptado? Ela, pode sim, pode pesquisar na internet para fazer. Ela, pode. Beleza, comecei a pesquisar na internet. Isso em 2014, tá, rapaziada? Quando eu comecei. Caraca, mano. 2014. Nem existia esse boom, né, mano? Puxa, não, um pouquinho mais o seu microfone, mais pra cá. Porque pra cima, com... assim, ó. É, de repente... Eu fico... é, pode me segurar o braço dele mesmo. Isso. Porque eu fico meio que fica baixo. E aí, em 2014, eu comecei a pesquisar na internet monólogo de comédia. E eu não fazia ideia do que era stand-up. Não sabia. Você acha que em 2014 não tinha esse nome ainda? Tinha, mas não no Rio, não aqui. Isso. Entendeu? Era mais essa vibe de São Paulo, né? São Paulo, tá ligado? Aí eu comecei a pesquisar monólogo de comédia. Eu tava botando no Google assim, monólogo de comédia, que eu queria fazer um bagulho de comédia. E aí começou a aparecer shows de stand-up. Dos caras da antiga também, Leandro Hassum. Isso, Nós na Fita, tá ligado? Aquele outro maluquinho com o nome dele, que é de Nilópolis. O Márcio Smelly, Márcio Smelly. Começou a aparecer também. Esses caras assim, Fábio Porchat. Começou a aparecer esses caras assim. O cara, que é isso, mano? O cara com um microfone no palco, falando, contando história e a galera rindo. Falei, aí, eu me identifiquei muito, assim, em parte, com o show do Leandro Hassum, Lente de Aumento. Caraca, tá ligado? Demais. Eu falei, é isso que eu vou fazer. É esse texto aí todinho que eu vou fazer no dia. E eu nem sou gordo, tá ligado? Mas eu vou fazer essa porra. Assim, mano, minha cara esse show. Mano, aí eu reescrevi o texto dele, adaptei pra mim e tal, as paradas que ele usava referência, eu usava a minha referência, pá, pá. E chegou no dia do festival, apresentei, o jurado batendo na barriga de tanto rir. Aí gritaram, dá um microfone pra ele, que eu tava sem microfone, só tava... Aí me deram um microfone no meio da apresentação. Tomou a cena. Comecei a fazer e deu no que deu. Falei, mano, quero isso pra minha vida. Vem cá, tu já agradeceu ao Leandro Hassum? Marca ali ele ali, ó. Pô, eu quero... Mano, eu tenho o maior sonho de conhecer ele e agradecer pessoalmente. Leandro Hassum, quero te conhecer. Quero contar essa história pra você. Você foi minha inspiração no início, tá ligado? E até hoje, mesmo magro. Papai do Céu te abençoe, meu amigo. Pô, então aí, ó. Leandro Hassum tá na... Produção, chama pra mim. Leandro Hassum, vamos... Tentar fazer esse sonho virar realidade. Puxa, mané. TFA pra tu aí, manão. Vamos que vamos, vamos que vamos. E, vamos aí, que vamos. E aí eu, pô, quero isso pra minha vida, pô. Quero isso pra minha vida. E eu comecei a estudar sobre. Comecei a estudar sobre esse tipo de humor. Que eu não fazia ideia do que era stand-up. E aí comecei a pesquisar lugares pra se apresentar no Rio de Janeiro. Em 2014, não tinha. Caramba. Não tinha. E aí, mano, mas eu falei, mano, uma hora vai aparecer, uma hora vai ter. E eu pesquisando na internet, aí apareceu um cara de São Paulo vindo produzir um show na Praça Mauá, no Rio de Janeiro, para iniciante. Era só comentar para quem quer participar do show. Eu quero. Aí eu comentei, eu quero.
Falei, beleza. Aí ele me chamou em boxe, se você for selecionado, você vai participar. Que legal, mano. Só que aí ele me deu as regras do stand-up. Tem que ser texto autoral e até 5 minutos. Eu não tinha. Ferrou. Eu só tinha o do Leandro Hassum. Não era meu, pô. Tu queria a apresentação dele, né, mano? É, mano. Eu tinha, mano. Aí, tipo assim, porque no stand-up você não pode fazer piada de ninguém. Você tem que escrever suas piadas. E, enfim, eu falei, mano, mas eu vou mesmo assim, mano. O que é que eu vou fazer? Comecei a escrever um negócio engraçado, entendeu? Aí escrevi sobre a primeira vez que... Eu fui numa entrevista de emprego que eu me caguei. Literalmente. Ah, literalmente. Não, mas... Tô zoando. Tá zoando. Mas isso não aconteceu. Zoando. Aconteceu. Stand-up, se não, então for você vai falar agora. Stand-up, se não for verdade, não é engraçado, irmão. Então conta, mano. Irmão. Mano, eu tava muito nervoso. Era o meu primeiro emprego que eu tava tentando de carteira assinada. E aí mano, foi muito ação do mundo espiritual mesmo maligno, tá ligado? Que não tinha porquê aquilo dali tá acontecendo. Eu tava na sala, tinha aí mais umas 30 pessoas, e aí a menina do RH apareceu, olha só, vamos começar a chamar, quem não atender, quem não tiver aqui, a gente não vai chamar de novo. Beleza. Foi nessa hora que o inimigo começou a agir. E aí começou a me dar uma dor de barriga. Desesperador. Da minha feição ficar triste. Da lágrima escorrer. Pelo e eu segurando, mané, fazendo cara feia, nego, achando que eu tava de cara feia no bagulho. Mas não, eu tava fazendo força mesmo pra não sair. Fazendo, mas eu vi que ia dar merda, literalmente. Eu falei, eu pensei. Falam que o inimigo não escuta pensamento, mas ele ouviu de alguma forma. Ele ouviu de alguma forma. Eu pensei, vou soltar um pouquinho aqui. Só pra dar uma aliviada. Só pra dar uma aliviada. E aí, entendeu? Quando puder, eu vou... E aí, rapaz, eu chamei na perninha aqui pro lado, que eu liberei um pouquinho, veio tudo. Ai, meu pai. E aí, quando veio, não, mano, eu sentado, não. Veio tudo, eu levantei um pouquinho assim, ó. Só pra dar aquela escorrida. Hã? Ainda bem que eu tava de calça, filho. O que eu comi? Mano, não sei. O que me fez mal? Não sei. Era o inimigo agindo. Era o inimigo agindo. É. Beleza. Ele não queria você naquele emprego. E aí eu naquela situação entrei em espírito e oração, mano. Falei, Deus, não deixa ninguém sentir esse cheiro não, mano. Que eu tava sentindo, tá ligado? E um montão de gente à minha volta assim. Eu falei, pô, Deus, deixa só eu. Ninguém só tem eu. Nada a ver com ninguém isso. Ninguém tem nada. É o problema ninguém meu. Tem que passar a bronca por isso, é minha, tá bronca ligado? Minha. E aí, mano, a menina do lado percebeu que eu tava, mano, passando mal. Ela, você tá sentindo alguma coisa? Pô, você nem vai querer saber, mano. E aí, resumindo, não fiquei no emprego e eu fui o último a ser chamado das 30 pessoas. E foi todo cagado. Dava tempo de eu ir no banheiro. E fui todo cagado pra entrevista. Entrei também na salinha. E sentiu o cheiro? Se sentiram, não quiseram falar. A educação. Educação, né? Mas vem cá, tu foi aprovado? Não fui, não. Não fiquei no emprego, não. Passei por aquilo dali porque era a prova. Mas de repente, reprovado. Mas de repente a mulher do... Esse cagão eu não vou contratar. Como é que eu vou passar na entrevista de emprego entrando na sala assim, fechada, fedendo a cocô? Que merda, mano. Literalmente. Mano, aí eu escrevi, isso foi a primeira coisa que eu escrevi quando eu comecei a fazer stand-up. E, mano, era um concurso onde tinha 12 comediantes já na estrada. Uhum. Na época, Estevam Nabote, que é do Porta dos Fundos hoje, Quesne, Daniel Lopes. Caraca, a galera da fera brava, Farias, pô, Jefinho Farias da Praça Nossa. Nossa. Fui pra final. Caramba, a galera morreu de rir. Mano. Fui pra final, tá ligado? Mas imagina, num restaurante falando de cocô. Tá ligado? A galera comendo frango a passarinho e eu falando de... Bosta. Entendeu? O apresentador me chamou de... Quando ele me anunciou, depois da minha apresentação, ele me chamou de Ciclopédia do Cocô. Mano, foi. Mas foi uma experiência maravilhosa porque eu conheci a outra galera, a outra rapaziada. Aí fiz network, tá ligado? Peguei contato da galera e nunca mais fiz esse texto. Eu nunca mais, literalmente, depois daquele dia, eu fiz esse texto. Aí, até eu me apresentar de novo, que no Rio era difícil ter show. Hoje, em qualquer lugar, pelo menos qualquer lugar do Rio, tem uma produção de stand-up.
hoje, no caso hoje. Uhum. Mas antigamente era aquela apresentação ali. Aí o cara viu que deu certo o show ali e começou a produzir uma vez por mês ali. Então toda vez, uma vez por mês, eu tava ali. E na segunda vez que eu fui com outro texto, que foi um dos melhores textos que eu já fiz na minha vida, que eu uso até hoje e tá no meu solo. Que é eu falando que eu sou feio. Ah, pô, para. Mas você, para. Né, feio? Tu é um gatinho. Não, beleza. Você beleza. É um gatinho. Não, não. Um gatinho diferenciado. Não, mas na época, eu fui uma criança feia. A gente tem que... Eu fui uma criança feia, tá ligado? Explica isso, como, eu fui uma como criança... foi essa infância? Sua? Como foi triste, foi triste. Sofri bullying pra caralho. Na época não era bullying, né? Era zoação. Bullying é hoje. Ah. Na época você era zoado, você zoava de volta, você ficava na tua. E se ficasse puto, o apelido pegava, irmão. Não adianta. Na nossa não, época não era dava assim. Nem pra ficar puto. Não dava, não dava. E aí, como é que veio esse texto? Eu peguei as piadinhas que faziam comigo, por eu não ser o padrão de beleza das menininhas da época, e taquei no papel, pô. Taquei no papel. E aí, mano, 1 minuto e meio de texto. Me rendeu 5 concursos de stand-up. 1 minuto e meio? 1 minuto e meio, falando que eu sou feio. Hoje eu tenho 30 minutos só falando disso. Ah, não só vou. Que eu não sou no pau. Então tu era feio pra caralho. Porque, porra, mano, você consegue falar 30 minutos mas da aí, tua beleza? Eu fui me aprofundando em não só falando que eu sou feio. Eu fui pegando situações, pô. Exemplo. Por exemplo, eu numa balada, da ideia numa menina. Tá ligado? Show. Uma vez eu tava na balada com um amigo, aí passou uma garota linda. Aí um amigo, poxa, menina bonita, vou lá falar com ela. Aí eu falei, vai lá. Só que garota embalada nunca tá sozinha, tem sempre outras amigas com ela. Isso aí. Ele foi lá, falou com ela, e ela falou o seguinte, só fico contigo se a minha amiga quiser ficar com o teu amigo, que era eu. Aí ele olhou pra mim, olhou pra menina e falou, olha só, colega, era só falar que não queria. Mais bonito, né? Era só falar que não queria, ficou dificultando as coisas. Dificultou o bagulho à toa. Uma vez o amigo vai me chamar pra outra balada. Pô, mano, vamos numa balada e tal, isso, aquilo, outro. Pá. Falei, pô, não vou não, mano, esse bagulho não rola pra mim. Ele, vamos, cara. Nessa balada não tem como sair de lá sem pegar a mulher. Tu falou, porra. Eu falei, eu vou pra te mostrar que tem como sim. Como é que o cara vai me desafiar dessa forma? Eu sou de meu óculos. Aí eu peguei essas situações, tá ligado? Que acontecia comigo. Uh-huh. Tinder, por exemplo. Tinder uh-huh. É um aplicativo de relacionamento que faz combinações de pessoas que se parecem com você. Pô, eu sou feio. Será que vai ter, mano? Tá ligado? Muitos matches. Nenhum, pô. Nenhum match. 3 meses no aplicativo, só tive uma combinação. E era um gay. Fiquei puto, mas eu comi assim mesmo, que eu tava... Só de raiva. Mas vem cá, depois disso tudo, a fama tá chegando. Tá chegando, tá dando certo. Tá dando certo. Tá dando certo. O teu TikTok, pô, pra quem não sabe, o TikTok dele tem vídeo de milhões de visualizações. A última vez que eu vi tinha mais de 5 milhões de visualizações em um único vídeo. Então, mano, de repente, quando tu chega num lugar, nego, pô, mano, olha lá o pretinho do poder. Pô, a galera, eu tô andando na rua, a galera tá me reconhecendo, tá ligado? Ah, isso é maneiro, isso é maneiro, isso é maneiro pra caramba. Tô passeando, a galera tá... Como você já tá sendo reconhecido, a mulherada também já reconhece. Pô, mano, como é que tá esse coração gelatinoso? Como é que tá os namoros? Eu sou um cara muito... Eu sou monogâmico pra caralho, tá ligado? Aham. Eu sou... Minha... Porra, fui criado pela minha mãe, é moda antiga, tá ligado? Uhum. A mulher tem que ser tratada como uma rainha, como uma princesa. Isso? Tem que ser cara, assim. Cara, isso é um galanteador. Só que, mano, tá difícil hoje. Hoje a monogamia tá indo a zero. Ninguém quer saber disso. Então eu tive que me reinventar, tá ligado? Aí, conta essa história. Eu tive que me passar por não monogâmico também. Que isso? Tá ligado? E aí, de início, até que rolava, mas depois aí eu, tá ligado? Ia cativando, pá. E, mano, a fama vindo é mais fácil. Ah, sim. A fama vindo, as paradas vão fluindo naturalmente, tá ligado? Antigamente, porra, eu já, na minha época de não fama, de não artista, tá ligado? Era 2-3 anos sem beijar uma boca. E agora? Agora eu não preciso fazer força. Antigamente eu tinha que chegar na menina, pô, e já com não certo, tá ligado? Uh-huh. Hoje tá aparecendo aí, pô.
Não vou falar também que, ah, caralho, sou pegador pra caramba e tal. Foi como eu falei, eu sou monogâmico pra caramba. Eu não vou sair pra... Não, mano, meninas que querem eu um homem monogâmico. Aqui está monogâmico. Eu sou da questão de conversar, conhecer. Vamos ver se vai dar certo o bagulho, tá ligado? Não é pra pegar a menina e nem saber o nome dela, tá ligado? Não, eu sou mais esse negócio. Um romântico à moda é, antiga. É, isso aí, eu sou mais... Aquela, antigamente, quando fosse sair, ia lá pagar um Big Demar. É, pô. É mandar cartinha, pô. WhatsApp, eu mandei a cartinha, pô. Porra, e mano, essa quer parte, ficar comigo, essa sim parte ou romance. Não, marca, sim ou... Pô, antigamente era isso. Antigamente era assim, aí, na escola. Na escola, pô, na escola. E essa quando parte falava romance, assim, tinha que marcar data. Tinha que marcar. A gente começa a namorar quando? O WhatsApp da escola era o papel, pô. O WhatsApp da escola era papel, pô. Papel pra lá e pra cá toda hora. Tá maluco? Eu também sou de Nilópolis. Nascido e criado em Nilópolis. Então, pô, isso como é Nilópolis, bom nilopolitano, eu estudei no Mário Campos. Estudei no Pasquale. Pasquale. Pô, um abraço aí pra galera, os guerreiros da PAN lá do Pasquale. Então era o seguinte, mano. Tinha que ser desenrolado. Tinha que ser desenrolado. Tinha que ser. Tinha que ser. E as menininhas bonitinhas, padrãozinha. E elas não queriam. Elas queriam saber quem? Aqueles malucos que chegava lá todo chechelento. Aí eu não entendi. É estiloso, chamar de estiloso. Não, mas que estilo é que esse? Estilo? É, não. Realmente estiloso. Eu não entendi os estilos da. Como eu posso dizer? Eu não entendi o gosto das meninas antigamente, irmão. Mano, que eu passava perfume, creme hidratante na perna. Que na pra não perna, ficar russo, pra não ficar tá ligado? Russo, né? Cabelo penteadinho, pá. Hoje esse cabelo aqui é moda. É estilo, é style. Na é época estilo. Era duro, pô. Cabelo ruim. Hoje todo mundo quer ter um cabelo cacheado, um bagulho. Mas na época eu me preocupava, comprava guanidina, pô, pra alisar. Guanidina arranca o couro, mano. Mas deixava, tinha macete, pô. Ah, é? O tempo certinho, Misturar com creme também. Não, era guanidina. Aí ela ficava pura, mais... ficar mais lisão mesmo e tal. Chegava na escola assim, ó. Balançava o cabelo assim. O cabelo balançando, pô. Na frente do ventilador, pro cabelo ficar balançando. E aí, mano, eu não entendi o gosto das meninas, tá ligado? E aí, mano, foi uma parada que... Tipo assim, tem muita gente hoje que se preocupa com a beleza, tá ligado? E aí vê que o bagulho não tá dando certo. Aí é o caso da depressão, de que quer fazer isso, quer fazer aquilo, não quer mais viver. Eu não, mano, eu fui aceitando o bagulho. Meu momento vai chegar. Fui criado no evangelho, pô. Fui criado no evangelho. Meu momento vai chegar, pô. Papai do céu vai mandar uma varoa. Não, você não, fala de evangelho no teu show? Eu... Assim, eu tenho piadas sobre, tá ligado? Das paradas que eu vivi no evangelho, tá ligado? Minha mãe era macumbeira e minha irmã era da igreja. Então eu tava naquele... E aí eu, criança, não tinha querer, pô. Vamos pra macumba comigo hoje. Aí tu ia. Vamos pra igreja comigo hoje. E aí eu tava em dormindo totalmente diferente. Na igreja, macumba é assim, assim, assado. E na macumba, a igreja é assim, assim, assado. E aí, pra formar a opinião? Tem uma piada sobre. Fala. Vem que vem. Mano, olha, criança, tá? Criança, não entendia do rolê. E aí eu chegava na igreja e vi o pastor falar, pô, macumba é coisa do inimigo, Deus não tá na macumba, Deus não se agrada disso, Deus não tá lá, não tem Deus na macumba. Ah. Resumindo. E aí uma vez eu fui pra macumba com a minha mãe, e minha mãe mandou eu pedir benção pra mãe de santo lá. Aí eu... Benção. Aí a mulher falou, Deus te abençoe. Aí eu falei pra ela, não tem como, pô. Não tem como. Não dá. Não dá aqui? Não dá. Deus não tá aqui na minha cabeça, tá ligado? E aí eu fui fui pro lado do evangelho, comecei a me batizei com 12 anos de idade, tá ligado? Legal. Me batizei. É, não me arrependo de ter vivido o evangelho, até, pô, meu coração é de Cristo, é de Deus, tá ligado? Uhum. Não congrego mais hoje em igreja nenhuma, mas... É isso, é a religião que eu me identifiquei, tá ligado? Tenho piadas assim, sobre. Não é ofendendo nenhum lado, nem o outro, e estudando pra poder subir no palco e falar sem medo, entendeu? Porque a gente tem que também saber falar sobre. Então, você tocou num ponto muito legal que eu já iria mais pra frente abordar esse tema. Você é comediante, você é stand-up, tá? Você fez teatro, então, você... bailou em vários nichos. Uhum. Para você, a piada, a comédia, ela tem um limite? Cara, não tem. Não, deixa eu me expressar melhor.
um limite de, vou falar da macumba. É, pô, até tal lugar é maneiro. Pô, passar disso dá mas ruim. Como eu, é que é isso? Eu acho que vai muito do estudo. Pra você falar de macumba, você tem que estudar, tá ligado? Se você subir sem saber o que você tá falando, você vai falar merda com certeza. Vai ofender a entendeu? Rapaziada. Entendeu? Vai ofender a rapaziada. Agora, se você... Cara, o stand-up é o seguinte. A piada tá dentro da verdade, pô. A piada tá dentro da verdade. Se você viveu certa situação na macumba, você só vai botar o exagero cômico ali dentro, mas aquilo existe, pô. Então não tem como você que é macumbeiro ficar bolado, porque você sabe que dentro da macumba aquilo dali acontece. Uhum. Tá ligado? E na igreja também, pô. Eu gostei do termo exagero cômico. Gostei disso aí. É, vou matar esse termo. É. Gostei. E aí, se você viveu aquilo, você tem propriedade pra falar. Isso aí. Tá ligado? E a gente que é comediante, não é só subir no palco e contar. A gente tem que ter um contexto. Pra não passar como uma ofensa gratuita, tá ligado? Então, a gente... tudo que a gente escreve no papel pra levar pro palco tem que ser bem estudado. Realmente, tem gente que vacila. Eu já vi. Não vou falar, humor pra mim não tem limite, mas também já vi gente vacilando em cima do palco, tá ligado? Falando um bagulho nada a ver. Mas tem que saber falar. Por exemplo, a gente tem muito humor negro aí, que é piadas pesadas. Mas eu gosto muito do Di Lopes, é um comediante de São Paulo, que ele sabe fazer o bagulho. Então você não se sente ofendido, pô. Por mais que seja pesado. Por mais que seja pesado. Primeiro que a galera vai no show dele já sabendo que ele faz humor negro. Uhum. Então você já vai sabendo que você vai escutar coisas. Se tu é mimizento, não vai no show do não cara. Não vai. Tanto que vai deficiente, cadeirante, gente que ele tem... E vai no show do cara. E ele faz piada com aquela pessoa ali. Pô, eu nunca vou esquecer. Ele fez uma piada com um cadeirante desse nível, que tava no show dele. Ele falando que sofre muito hater na internet. Críticas, tá ligado? Pô, mano, não fala isso. Pá, porque tem, na internet tem. Sim. Sempre tem aqueles. E aí ele no show, no palco, ele falou, pô, gente, tô recebendo várias críticas das minhas piadas e tal. Vocês acham que eu tô sendo, que eu tô pegando pesado com o sistema da minha piada? Aí virou pro cadeirante, pô, pro cadeirante. Você acha que eu tô pegando pesado e tal, que eu tô sendo, pô, agressivo? Aí o cadeirante falou, pô, não. Não, pra mim tá de boa. Aí ele falou, também se tivesse, né, ter como levantar e ir embora. Ridículo. E o cadeirante riu pra caralho. Ele falou alguma mentira? Não. Então, essas paradas tá dentro da verdade. Agora, se você inventar uma situação, vai ficar escroto. Se você inventar, fui na macumba e, pô, aconteceu isso, isso e isso, e você que é macumbeiro, você sabe que aquilo não acontece dentro da macumba. Uhum. Tá ligado? A galera vai criticar. Então tem que estar dentro da verdade. Se está dentro da verdade, você pode falar. Tá ligado? Se você se ofendeu, é porque você não conhece o assunto. Por exemplo, tem sempre os que se ofendem é os que não vivem o bagulho. É, normalmente. Tá ligado? Até pelo por exemplo, culto. Eu não sou cadeirante. E o cadeirante mesmo riu. Por que que eu vou ficar puto? Aí você, de repente, se sentiu constrangido pelo cara. E o cara curtiu. Tá lá rindo pra caramba e você é igual puto. Um bobão, puto, eu tô. É um tá idiota. Ligado? É sempre quem não vive a situação que, ah, você pegou pesado nisso aí. Então, ah, não se fala isso. Na tua família eram duas vertentes, né, cara? Oxi. Macumba e igreja. Tu ia pro Aleluia e ia pro Tuk-Tuk. Bom argumento, Tuk-Tuk. Vou usar no show. Tuk-Tuk. Vai pra galera do Aleluia e vai pra galera do Tuk-Tuk. E quando tu ia pedir alguma coisa, tu pedia pra quem? Pedia no redor pra garantir, né, mano? Vai que o latente, então, alguém vai ter que atender. Então, é o que eu te falei. Eu fui... Eu preferi o evangelho, tá ligado? Mas sempre respeitando minha mãe dentro de casa e tal, porque... E minha mãe conhecia da Bíblia mais que qualquer um, filho. Minha mãe falava a Bíblia de trás pra frente pra tu. Caramba, legal. Ela e minha irmã dentro de casa, eu ficava só assistindo. O debate. Tá escrito lá em tal lugar, assim, assim, assado. Mas tá escrito em tal lugar também, que assim, assim, assado. E eu ficava... É isso aí. Mas aí eu segui o lado do evangelho, tá ligado? Que foi... Era pra onde eu mais ia também, porque minha mãe trabalhava e tal, eu só ia com a minha mãe quando minha mãe tava em casa. E com a minha irmã, eu ia 3 vezes na semana direto, que minha irmã
eu ia pro culto com ela. E aí eu fui me identificando, fui conhecendo as pessoas, fui sendo bem tratado, criança na época e tal. E aí os louvores, tá ligado? Eu queria ser músico, ver uns caras tocando bateria, guitarra. Legal. Falei, mano, não quero viver esse negócio aqui. E aí fui me aprofundando, fiquei no evangelho. Saí do evangelho entrei com 7 anos de idade. Me batizei com 12, com 20, eu me afastei. Deu um tempinho. Me afastei então, do templo, não de Deus. Mas você só tem... Quantos irmãos? Só tem essa irmã ou tem mais então, uma mulher? Então, você... Vou te fazer uma pergunta. Você quer saber quantos irmãos tem no total? Total. Total, total. Ou por parte de mãe ou por parte de pai? Não, total, mano. Irmão total. É irmão. Total? Total. Eu tenho 26 irmãos. 26 irmãos? Não dá tempo, mano. Mas é aquilo. Por parte de pai... Por parte de mãe, eu tenho 5. Pai e mãe? Não, por parte de pai, eu tenho 5 irmãs. Pais diferentes. E por parte de pai, meu pai, antes de me fazer com a minha mãe, teve 21 filhos. Misericórdia. E aí eu tenho um texto sobre isso também. Ah, porra, só quero só um pedacinho, larga um pedacinho. Deixa eu até molhar a palavra aqui. Não, mano, dá pra fazer um stand-up, se você for falar de cada um dos irmãos, dá então, pra fazer um stand-up. Então, mas aí é que tá, eu não conheci, por parte de pai, todos os meus irmãos. Eu só tive a oportunidade de conhecer 3. Então eu tenho irmãos aí espalhados, sem nem saber se é meu irmão ou não. Não, eu mas tenho daqui, primos, daqui a pouco vem tudo. Eu mano. Tenho primos, primas, tu ganhar o primeiro milhão, vai aparecer uma renda. Vai pro Big Brother que vai aparecer uns 20. E aí, pelo fato de eu não conhecer a minha família por parte de pai, é onde me causa um medo. Que meu pai não é mais vivo. E toda garota que eu tô flertando na internet... Ah, eu sabia que eu ia falar isso. Mano. Eu pergunto, vem cá, seu avô é vivo ou morto? Só pra gente entrar no assunto aqui, tá ligado? Eu sempre pergunto, essa é a primeira pergunta. Aí eu tenho uma piada que uma vez eu mandei uma carta pro Gugu, pra conhecer meus irmãos. O Gugu pegou a carta e falou, porra, nem fudendo. Eu vou gastar todo o dinheiro aqui só pra encontrar a família desse cara. Caralho. Porra, mano. Aí eu vou falando, tá ligado? Tem muita piada com a minha mãe também, poxa. Tadinha da e ela, mãe. Cara? Ela aceita? Como ela reage? Então, ela reage minha mãe no como? Início, minha mãe não é mais viva também não, mas no início ela... Ela da antiga, né? Preconceituoso com a arte, tá ligado? Vai estudar, vai trabalhar. Isso não dá dinheiro, mas aí não. É o que eu quero, mano. Eu me apaixonei pelo bagulho, tá ligado? E aí, a mesma paixão que eu tinha pelo futebol, que eu queria, porra, ser jogador, eu passei a ter pela arte. E aí comecei não deixei de estudar. Isso aí. Terminei meu ensino médio, fiz curso disso, curso daquilo, tá ligado? Fiz prova pra Marinha, passei, não fui também por causa do futebol. E aí, enfim, não, eu tenho o meu estudo, tá ligado? Não deixo esse desgosto pra minha mãe. E aí eu comecei a fazer teatro, minha mãe era preconceituosa. A galera da antiga preconceituosa. Quem faz cantor, ator, que faz teatro é vagabundo, tá ligado? Ou é viado. Pra minha mãe. Aí eu cheguei pra minha mãe, mãe, foi muito engraçado. Cheguei pra minha mãe, mãe, tô fazendo teatro. Aí ela falou, olha só, o médico falou que quando tu nasceu tu era homem, tá? Tipo... Olha isso, mãe, preconceituosa. Hoje, se ela fosse viva, eu ia estar contando essas piadas e ela ia estar rindo pra caralho. E a mente dela ia abrir pro bagulho, tá ligado? Ela ia ver. Só que não deu tempo. Mas aí, o tempo que eu tive com a minha mãe aqui, deu pra eu criar uns textos maneiros. Por exemplo, minha primeira profissão foi de padaria. Eu sou padeiro formado. Formado na prática, não fiz curso, não. E aí... Eu comecei com 14 anos a trabalhar em padaria. E aí a gente passava umas dificuldades dentro de casa legal, tá ligado? É onde nasceu o nome do meu show Simplificando. Olha essa piada. E aí a gente passava umas dificuldades e minha mãe não deixava nenhuma das dificuldades transparecer pra gente. Ela fazia de tudo pra gente não perceber que a gente tá passando perrengue, tá ligado? Uhum. Então ela sempre batalhou, sempre trabalhou pra caralho. E aí teve um dia, eu com 14 anos, eu acordei de manhã e peguei minha mãe chorando. Chorando de soluçar. Nunca tinha visto essa cena. E eu perguntei, pô mãe, por que a senhora tá chorando? Aí ela já virou para mim pedindo desculpa e falou, pô Marcos, já revirei a casa toda, mas não encontrei um real para comprar pão para você tomar café. Aí eu falei, a senhora procurou direito? Essa é a piada, tá ligado? A galera ri com medo.
A galera ria assim. Que desgraçado, mano. É, mas tipo, porra. Dentro da Copa ele fazer piada. E aí eu falei, mãe, eu vou mudar essa nossa realidade, tá ligado? Vou trabalhar, vou estudar, vou tirar a gente dessa. Vou fazer pão. Aí o que, que eu fiz? Virei padeiro, pô. Pronto. Pão? Ué, o problema é pão? Então nunca tá bom. Mais faltou. Nunca mais vai faltar pão em casa. Teve um dia que eu acordei de novo e peguei minha mãe chorando. Mãe, por que, que a senhora tá chorando? Marcos, não aguento mais comer pão. Ai, meu Deus. Cara, você é ridículo. E a cerveja? Tá quente? Tá com a banho? Pode reabastecer, mano. Reabastecer. Cerveja quente vai rolar, não. Bota aqui, vou botar aqui. Manter gelado. Esconde o rótulo, mas que ainda não estão dando dinheiro pra gente. É. Ninguém percebe. Agora, uma outra coisa. Existe. Qual o ritual pra você fazer teus textos? Existe um ritual ou é do nada, tu tá assim, do nada, cagando e tu pá, vem uma piada? Ou tem todo um ritual? Mano? Não, no início, como eu tava em processo de. No início, quando eu comecei a fazer, eu tinha que estudar pra caramba sobre as técnicas do bagulho. Então, se eu quisesse escrever algum texto novo sobre algum tema, eu tinha que estudar. Só que hoje, com a experiência que eu tenho hoje, são 8 anos de comédia, fazendo em cima do palco, contando piada. Então, hoje, com a experiência que eu tenho, os textos já vêm na minha... O tema vem e eu pego o bloco de nota do telefone, o meu caderninho, e começo a escrever. Não tem um bagulho. Por exemplo, estou deitado na cama, cara, vou ver se sai piada sobre isso. E começo a fazer. Eu não tenho um negócio, pô, vou me preparar agora, esses 40 minutinhos para escrever. Não. Uhum. Se o tema brotar aqui, mano, eu vou... Por mais que não saia nada, piada nenhuma, eu vou escrever. Vou anotando, papá, estópicozinho, por uma hora vai sair alguma coisa ali. Então, meus textos vêm assim. Agora, o mais importante, como é que você sabe que ficou foda? Então. Você ri da tua própria piada quando você conta e você fala, mano, aí, essa ficou boa, tu tocou, né? Tu tocou num ponto muito interessante. Não sei, eu nunca conversei isso com outros comediantes. Eu não sei se isso é um defeito, é uma parada, mas assim, se eu não ri da piada que eu escrevi, eu não levo pro pau. Mas você consegue rir, você então, fala assim, se eu escrevi o bagulho e achei muito engraçado, por mais que eu conte depois lá no show e foi uma merda, mas se eu achei engraçado, eu vou levar pro palco. Se eu não ri daquela piada que eu escrevi, eu não... Se eu não achei graça, por que tu vai achar? Entendeu? Enfim, eu tenho... Não sei se é defeito. Porém, até hoje, nunca deu errado, graças a Deus. Então eu escrevo o bagulho rindo pra caralho. Então, você falou, isso eu não vou botar. Mas, de repente, tu fala assim, pô, mas esse aí eu vou passar pra fulano pra ver se o fulano, se ele contar, fica maneiro. Então, é porque... Até porque se fuder, que se for... É. Mas, assim, eu nunca cheguei pra um comediante e dei uma piada pra ele, porque as minhas piadas é muito storytelling. É um bagulho que eu vivi. Se tu não viveu, não vai... Não vai ter graça. Tá ligado? Uhum. Por exemplo, tu já se cagou na entrevista de emprego? Não. Não tem como tu fazer esse texto. Não tem como. Tá ligado? Enfim, minhas piadas é muito um bagulho que eu vivi. Que eu vivi e eu... Mano, isso é muito engraçado. Eu tenho que contar isso, tá ligado? Eu tenho que contar essa parada no palco. Por exemplo, é abordagem policial. Mano, eu já fui polícia no meu show, como vai? Eles me seguem no TikTok. Sim. Os caras riem pra caraca. Por quê? Eles estão fazendo o trabalho deles. Sim. Querendo ou não, por mais assim, errado que tu acha que a forma que eles chamam. Às vezes é constrangedor, você tá numa outra vibe e chega um monte de revólver e quebra tua vibe. Por mais que constrangedor que for, você. O cara tá fazendo. Se tu olhou pra mim e desconfiou, tu vai fazer o teu trabalho de me abordar e querer fazer o teu trabalho. Enfim. Só que eu pego essas situações e, tipo assim, tudo que acontece na abordagem, eu vou. Comediante, ele é observador, tá ligado? Nada passa. Então eu percebi que eles fazem umas perguntas que, mano, ninguém vai falar, pô, que faz ou não faz. Uhum. Ninguém vai falar. Como, tipo? E a vontade de responder, que tem aquele ditado, né? Pergunta de idiota, tolerância zero. Outro responde com outra pergunta idiota. Então eu tenho muita vontade de responder com outra... Resposta idiota, tá ligado? Mas como aí seria? Tem certo medo, né? Mas aí eu não vou fazer isso pra não perder meu réu primário, tá ligado? Vou perder meu réu primário de bobeira. Por exemplo, mas como seria isso? Por exemplo, isso aconteceu de fato lá no bairro onde eu moro. Novo Horizonte, não sei se tu conhece. Novo Horizonte, eu conheço.
Tô indo comprar um cachorro quente. Deserta a rua, me deu fome. Pô, vou lá na rua de trás, que tinha vende cachorro quente. Vou lá, tô indo. Fui, comprei o cachorro quente. Na volta, rua deserta. Eu já tava com o cu na mão. Eu sou medroso. Na volta eu escuto. Pshu, pshu. E aí, quando eu olho pra dentro dos matos, aquele ali da Via Light ali, tá os policiais dentro dos matos. Ai, meu Jesus. Aí eu olhei e falei, deu merda. Já levantei meu cachorro quente, mano. Aí ele. Sai da rua. Vem cá. Fui até eles. Aí eles, tá vindo da onde? Aí eu só faço act no palco. Fui comprar um cachorro quente. Aí eles, tu mora onde? Aí eu, pô, moro ali. Aí eles, tem passagem? Aí dá vontade de responder, pô, passagem pra quê? Eu só vou até ali. Essa é a piada. Mas eu não falei isso, tá ligado? Eu falei, não. Eles me fizeram uma pergunta. Tem passagem, 4h30. Aí eles me fizeram uma pergunta. Vem cá, fala pra mim. Onde fica a boca? Ah. E aí? De madrugada, rua deserta. Tu dá a resposta, tu acorda no céu assim. E aí? Eu não fiz, mas na piada eu falo. Pô, comecei a fazer sinal pra eles, né? Tá ligado? Eu pego essas situações e eles riem pra caramba. Eles veem os vídeos depois, me comentam lá no TikTok, no Instagram. Caraca, mano, é assim mesmo. Caraca, eles compartilham, pô. O que não deve chegar no batalhão o vídeo? Um mandando pro outro. Com certeza. Corre esse maluco, mano. Falando isso, mano. Pô, já pergunta... dei duro nesse neguinho aí. Aquela pergunta, você tá vindo da onde, mano? Caramba, eu teve um dia que eu quase perdi a paciência com o cara. Eu não tava num dia bom. E ele falou assim, você tá vindo da onde? Falei, mano, você não tá me perguntando isso, não. Falei, não tá me perguntando isso, não. O senhor tá vindo da onde? Falei, pô, mano. Pô, tem que te responder mesmo. Sério mesmo. Aí ele viu pela minha cara assim que... Ele, não, tá tudo direitinho, vai embora, mano. Porque, mano, pô... Tipo assim, nem minha mãe, mano, me pergunta de onde eu tô vindo, mano. Revista o meu carro, dá geral no meu carro. Olha minha documentação, me sarqueia. Mas de onde eu tô vindo não é da tua conta, não é problema teu. Porra, é foda. Mano, é doideira pra caramba. Uma vez, o policial, ele sentiu prazer em fazer isso. Eu acho que ele tava puto, falei, vou trollar esse maluco aí. Vou dar uma zoada nesse maluco aí. Tava aí um amigo meu, Natal. A gente indo na casa de outro amigo. Ah, que negócio com fraternização, Natal. Uhum. E aí me vem uma viatura. A gente tava na Via Light, atravessando a Via Light pro lado de São João. E aí, mano, a gente vê a viatura, parou a nossa direção ali. Aí, vocês estão indo pra onde? Pô, mano, estamos indo na casa do amigo ali e tal. Aí ele, vocês estão armados? A gente não. Aí ele, eu vou revistar, hein? Se eu achar, vou esculachar. Não, pode revistar, pô, a gente tava com nada. Aí, vocês estão com droga aí? Aí, gente, não. Aí, eles, têm certeza? Aí já causou a dúvida, né? Aí você, porra, será que aquele baseado ainda tá aqui? Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, estamos com nada não, pá. Aí saíram do carro. Aí um foi pra longe e um ficou ali conversando com a gente. Dá uma rodadinha. Tá aí o amigo no meio da Via Light. Rodando. Levanta a mão. Levantamos a mão. Bate na palma da mão. Não fez isso. Opa, tá a gente aqui assim, ó. Deve ser algum procedimento. Deve ser alguma porra. Aí eles viram que a gente não tá com nada. Falou, Feliz Natal. Pô, vocês nem andam armados, hein? E saiu. Ué? Entraram no carro e foram embora. Ué? Foi isso que aconteceu. Ah, mano. Foi isso que aconteceu. E a gente ficou no meio da Via Light assim, caraca. Que dura foi essa, irmão? Olha isso. Mas, cara, você já sentiu, que hoje em dia até pra falar é meio complicado, né? De racismo e tal. Você, normalmente você deve ter piada. Já que você conta... Não, tem. Já que você fala de tanta parada que acontece... Eu tenho uma... É difícil nós, negão, não ter uma passagem. Eu tenho uma que... Isso aconteceu também, mané. Mano, eu ri muito. Caso verídico. Mano, eu ri muito, mano. Na hora...
Enfim, mas depois eu imaginando de novo a situação, eu ri muito. Voltando de show, sempre volto de madrugada, que shows acaba tarde, faço show longe. Desci em Nilópolis ali, papo de meia-noite e pouco, uma hora da manhã. Peguei a minha na Barreto, sentido ali pra minha casa, e tinha uma senhora fazendo o mesmo caminho que o meu. Ela olhou pra trás e achou que eu ia assaltar ela. E acelerou o passo. Eu falei, filha da puta. Acelerei o passo também, mano. Que isso? Pesadinha da bichinha. Ela atravessou a rua, eu atravessei a rua também. A coroa começou a correr, mano. Eu comecei a correr atrás dela. Aí eu cheguei nela, calma, tio, vou te assaltar não, pô. Aí ela se tranquilizou. Mas olha o que aconteceu, mano. Eu fiz uma coroa correr, pô. Não, ela que causou a situação. Eu não ia fazer nada com ela, cara. Ela tava pedindo ela bullying, pediu, né? A piada, pô. Ela pediu a situação. Só tava vindo pra casa. Tava vindo pra casa. Ela pediu a situação, tá ligado? Pediu um bullying, aí mano. Eu passei correndo por ela assim. Aí ela parou. Acho que o coração dela desacelerou, porque ela viu que eu não ia fazer nada. Mas, mano... Caraca, mano. Só faltou aquela trilha. Tum, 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 tum. Mano, eu quando entro em loja, a segurança começa a me seguir. Eu faço de propósito, eu faço. Vai me seguir? Então vamos conhecer a loja junto comigo, tá ligado? Começo a trocar de corredor. Vou lá em cima, eu desço. Faço o cara trabalhar. Tá ali parado na porta o maior tempo. Fazer sem fazer nada. Conhecer. Às vezes nem conhecer a loja. Vamos lá, vamos lá. É isso, mano. Eu pego essa situação, mano, eu não vou ficar puta, eu não vou me estressar, não vou, vou causar entrega, eu vou levar pro palco de forma cômica. É legal. É, e você que passa por isso vai se identificar e vai rir pra caraca também, caralho, é assim mesmo que acontece o bagulho. É triste. É, mas... Mas dá, tem como tirar, não, nem todo mundo consegue tirar você isso. Você tem essa veia, esse pensamento. O não, cara, é, tem, o cara quem não é que tá na batalha, o cara que tem um outro pitch da vida, o cara já vai querer dar bordoada, vai. Aí o cara já não, vai. Não aí, pode. Aí, tipo assim, aí é onde entra a nossa função como comediante, tá ligado? Abordar esse tema, contar de forma engraçada, você que já passou por isso. Que quando você quando acontecer contigo de novo, tu vai lembrar das minhas piadas. Uhum. Tu vai falar, caralho, tá acontecendo comigo a mesma coisa que aconteceu com o maluco. E aí, tu que teria qualquer outro tipo de atitude, tu não vai ter. Tu vai ter a mesma atitude que a minha. Ou não se estressar, procurar não se estressar por pouca coisa, tá ligado? Relaxar, fazer daquilo dali, enfim. Cara, mas é uma questão, você acaba educando as pessoas. Tem uma menina no TikTok que ela tá viralizando com o negócio da Zara, né? Zoando as meninas, as vendedoras da Zara, que todo mundo fala que vendedor dessa rede de lojas já Zara. Já teve dois casos seríssimos. Não, teve esse é de racismo. Mas tirando o racismo, a questão de escrotidão mesmo. Diz que os vendedores de lá te olham do tipo, você vai comprar aqui. Aí a menina nem começou só a fazer vídeo assim. Mano, os próprios vendedores da Zara mandam hoje no inbox pra ela comentário pra ela poder imitar de como eles são. Então isso tá gerando uma educação. Exatamente. Porque as pessoas, o vendedor que era escroto assim, quando ele olha o vídeo, ele fala, mano, acho que eu já fiz exatamente isso. Eu acho que eu já fui escroto assim. Teve uma situação dessa... Eu acho que é dessa loja, tá? Eu acho. Que era uma mulher negra, só que a mulher era delegada, né? É, nessa loja mesmo. Foi essa loja mesmo. Acho só que a mulher era delegada, nessa loja mesmo. A negona era delegada e botou pra F nessa loja. Eu só não tinha certeza, era essa loja mesmo? É, sim. É, e depois teve um outro caso do maluco que foi comprar umas peças de roupa, ele pegando as roupas e tal. Os seguranças começaram a querer levar ele pra um lugar lá, pro quartinho, sei lá, porque achou a ação dele meio estranha. Ele, não, pô, eu vou pagar, pegou os documentos, mostrou o dinheiro, vou pagar isso aqui, eu tô roubando não, pô. E aí deu mó caso, aí deu mó treta. Que também a gente nunca tem o vídeo completo, né? Já aconteceu comigo o caso no lá shopping chique também, entendeu? Da segurança vir me abordar. Eu só estava andando no shopping. Só andando, mano, no shopping. Quando chega no momento de te abordar, aí eu já acho errado pra caramba. Porque eu não cometi ação nenhuma, eu entrei no estabelecimento só. Sim, sim. E aí já vem te abordar por algum motivo? Qual? Não posso entrar aqui? O segurança perguntou o que que eu queria. Falei, nada, não tinha... Ah, o senhor tá querendo alguma coisa? Eu falei, não, não tinha nada pra fazer em casa, vim andar no shopping. Só que eu tinha uma reunião nesse shopping com a diretoria do shopping.
Ah, eu lembro. Eu lembro, tu falou. Aí depois eles perceberam que eu não era o ladrãozinho. Eu era o empresário que tava fechando o negócio. Fechando o negócio com um grande shopping. Ia demitir eles depois. Vocês estão demitidos. Olha isso. Ou seja, é complicado, mas você tem que levar na esportiva, mas também até a página 2. Até a página 2. A gente não pode tem, também... Tem certas coisas que não dá pra relevar não, tá ligado? É triste pra cara. Eu, como eu não teria... Nesse caso aí, eu não ia ter poder nenhum se eu simplesmente estivesse só andando. E aí, mano, meu único recurso era provar, depois de qualquer coisa que fosse acontecer ali comigo, que eu não era nada daquilo dali. Tá ligado? Então a gente tá à mercê disso aí. De qualquer título. Vou apanhar ali na hora ali, vou tomar soco na cara, vou ser preso, vou ser esculachado, vou ser humilhado. Só depois, mas aí já passei por aqui. Vou contar uma inédita. Eu tava no Paris Café. Paris Café, não, como que é? Paris? Ih, não, rapaz! Paris. Por que Paris. Que meu nome? Ih, olha o corte aí, ó. Não. O que você tava fazendo no Paris Café? Naquela antiga Paris, o quê? Não sei! Na Lagoa, era um restaurante rico. Nunca nem fui em Paris. Que tinha um monte de show fera. Não sei. DJs, como que é? Não sei. Paris 6? Não. Vou tentar lembrar um nome, caramba. Eu vou lembrar até o final. Mas é lá em Paris. Não. Na Lagoa tem um bar de jazz que fazia muitos shows internacionais. Muito, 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 muito. E chiquérrimo bar. Muito bom. Vai ficar me sacaneando ou vai deixar eu contar minha experiência aqui, rapaz? Conta aí, quero saber. Tá fudido. Fudido por quê, mano? Porque eu falei Paris Café... Deixa eu falar. Você, Paris Café é uma casa de swing na Barra da Tijuca. E tu falou com todas as letras, com tá? Todas Paris as letras. Com convicção de quem tava lá. Não, eu nem sabia o que era. Vocês vão me sacanear, mano. Quem conhece. Gente, amigo, não sacaneou, não sou amigo. Pô. Eu achei que ia vir uma história boa aí do Paris Café. Ué. Vamos lá, pô. Mas tudo bem, pode contar a história do Paris. Agora tô tentando lembrar o nome da casa. Daqui a pouco vou lembrar o nome da casa. Quando for assim, vai pra Vegas. Só. Tinha um show do Dave Ware, com um baterista americano nessa casa. Nessa casa, isso há, sei lá, 25 anos atrás. Realmente, o que a Negrada fala muito é de cheguei num lugar e só tinha eu de crioulo, realmente era o fato. Cheguei lá, só tinha eu de crioulo. Aí eu pai, e naquela época, eu era muito garoto, então garoto ele se amedronta, um crioulo da favela, um negão da favela. Ele vem pra um lugar elitizado assim, ele se amedronta mesmo. Hoje a gente tá preparado pra poder frequentar qualquer ambiente, mas um jovem que tá no início da carreira, ali com os 20 e poucos anos, não tá. Cheguei lá, beleza, tá tranquilo. Terminou o show do cara, eu fui no camarim pra poder falar com o cara. E eu falo inglês fluente desde os 18. O que aconteceu? Eu comecei a falar inglês com o cara. Chegou uma galera e eu acabei traduzindo do cara pro cara. Chegou um amigo meu e pediu pra eu traduzir. Nisso eu não vou falar aqui o nome da personalidade. Uma personalidade da música brasileira. Assim, top, top, top da música brasileira. Chegou ela com suas filhas. Aí agora deu uma pista aí de filhas. E ela chegou e falou assim, só filhas, ela tem 3. Ela chegou e falou assim, ela é zoeira, mano. Ela falou assim, aê, neguinho, hein? Arrebentando nos inglês, hein? Ela é zoeirona. Mano, a filha dela me solta assim, tá vendo, mãe? Eu preciso falar inglês, aprender a falar inglês, tá vendo? Até ele fala. Eita. Que isso? Assim, mano. Fez um silêncio mórbido na sala. Se eu dou uma resposta pra ela, se alguém tivesse botar pra fora ali o segurança, ia botar a mim. Eu chamava o segurei. Fuck you, pô. Peguei. Entubei. Mas olha a mente. Hoje essa menina é uma mulher. Espero que ela tenha mudado a concepção dela. Entendeu? Pra ela não era normal, comum ver um crioulo falando inglês de 20 e poucos anos há 20 anos atrás. Então, de repente, essa experiência pra ela não era normal, pelo menos aqui no Brasil. E aí ela deu essa reação dela de louca. Ela, pô, mano, tá vendo? Até ele fala. Então isso existe, o racismo no Brasil. Existe. É uma verdade. É uma verdade. A grande questão é o que a gente faz com ele. Agora é uma verdade. Agora vamos pra parte boa, porque... Não, mas agora deixa eu contar uma piadazinha aqui. Vai lá, pô. Família brasileira foi pros Estados Unidos. Ah. O garotinho odiava estudar, mano. O moleque odiava estudar com todas as forças. E antigamente você tinha que falar inglês pra ser alguém na vida, né? Aí eles foram para os Estados Unidos.
Chegando nos Estados Unidos, mendigo pediu esmola. Aí o pai virou pro moleque, tá vendo aí? Até o mendigo fala inglês e você não quer estudar. Idiota. Idiota. Nos Estados Unidos, o mendigo falando inglês. Agora, vem cá, outra coisa. Hoje, você tem assim, uma noção do que não lhe cai bem? Como assim? A nível de tema. Tipo assim, ah, mano, esse tema aqui, mano, toda vez que eu tentei abordar, eu me ferrei. Isso aí não me cai bem, mano. Na piada, isso aí então, não me cai bem. Eu procurei... Eu estudei pra caralho o bagulho, tá ligado? O stand-up. Então, eu não tenho... Se tu for olhar meu perfil, minhas redes sociais, os conteúdos que eu crio, eu não procurei agradar um nicho só, um tipo de público só. Eu procurei agradar todo mundo que chegasse no meu perfil e fosse se identificar, fosse gostar, tá ligado? Então, eu procuro abordar temas que vá agradar, independente se você é preto, branco, evangélico, macumbeiro, tá ligado? Funkeiro, pagodeiro. Todos os meus temas você pode assistir e você vai curtir o bagulho, tá ligado? Então, eu não tive aquilo lá, não vou abordar isso não, porque isso não é pra mim. Mas se eu ver piada ali dentro... Vai pra rua. Eu vou fazer. Tá então, ligado? Já teve momento de você, nessa tua caminhada, que não é curta, você falar assim... Porra, mano, hoje eu fui horrível no palco. Esse bagulho não é pra mim, eu vou escutar mamãe e papai e vou voltar a estudar. Mano, você me lembrou do pior dia da minha vida. Você me lembrou? Então, foi bem no início também. Eu tinha um texto infalível. Eu já tinha um ano de stand-up. E em um ano de stand-up, esse texto nunca deu errado. Então, era o meu texto de confiança, que eu chegasse em qualquer lugar, eu ia fazer e ia dar bom. Tranquilo. E aí, 2016, eu acho. Comecei em 2014, 2016 eu fui para Itaguaí, eu e mais uma galera. Era o elenco da noite no Teatro Municipal de Itaguaí. E aí, era um show fechado para a empresa, que a empresa comprou o show e os funcionários foram para o teatro para assistir o show. E aí, tinha um papo de umas 100 pessoas no teatro. 100 pessoas no teatro. Maneiro pra caramba. E aí, teve o início do show, que foi um amigo que foi lá, fez o Esquenta. Esquenta nada mais é que é o cara que sobe no palco e vai explicar como é que vai funcionar a noite. Faz umas piadinhas na hora, faz umas interaçãozinhas, te ensina a rir no momento certo, a bater palma se você se identificar com a piada, enfim. A gente chama isso de Esquenta. E aí o cara fez o Esquenta, pô, a galera já tava no clima. E aí depois do Esquenta, ele me chamou. Entrei no palco, tinha uns 3, 4 minutos de show. Mas 3, 4 minutos de show, mano, engraçado de você chorar de rir. Todo mundo chorando de rir. Todo mundo, de a galera se escandalizar. Até esse dia era assim. Neste dia. Mano, eu entrei no palco, primeira piada, nada. Segunda piada, nada. Já vai batendo aquele terceira desespero. Terceira piada, nada. Deu 2 minutos de show, falei, não vou ficar dando murro em ponta de faca, pô. Senhoras e senhores, muito obrigado, sou Marcos Machado, chamar o próximo comediante da noite, fulano de tal. E o fulano de tal desesperado lá atrás. E saí, passei da coxinha do teatro, comecei a chorar. Isso não é pra mim, não quero mais isso pra minha vida, não vai dar certo, não dá pra continuar. Galera, não, zero de riso, pô. Não teve zero. Nenhum negocinho. Não teve nem isso. O teatro tava vazio na minha apresentação. Que isso, mano. Mas por quê? Que mas o cara que veio depois de você... Todo mundo mandou bem, pô. Mano, o cara fez o Esquenta, a galera tava no clima. Eu falei, caralho, vou arregaçar. A galera tá rindo legal. Eu acho que eu entrei de salto alto. Nervosismo, ansiedade me atrapalhou. Cara. E aí, mano, início só tinha 3, 4 minutos de material, só fiz 2, porque eu saí, não continuei, tava constrangedor, e aí eu tenho a percepção, se meu show não tá indo bem, eu não vou derrubar mais o show, porque tem mais gente pra subir no palco depois, tá ligado? Uhum. Então eu tenho esse senso, se a galera tá difícil, mas eu consegui uma risada aqui, é o momento de eu sair, e aí sair e chamar o próximo comediante pra ele levantar o show, eu não vou ficar ali, senão o show só vai cair. Por mais que eu tivesse só 4 minutos, o show só ia ladeira abaixo. Então eu saí com 2,
tá ligado? Pra tu que tá assistindo na plateia ter uma esperança de que o próximo vai ser melhor. Mas e a galera? A galera, tipo, que tá lá atrás. Pô, chega... Pô, qual é a marca? Não, me aconselharam, tá ligado? Não, fizeram o trabalho de... Aí, mano, aí deu uma tranquilizada, explicaram. Aí me consolaram falando que a galera realmente tava difícil. Mas o show dos caras geral rindo de tudo. Você puto, tava difícil pra mim. Puta, vocês não riram no meu. Vocês estão rindo pra todo mundo agora, esses cagalhados. Tava difícil pra mim. Mano, e era um texto que nunca falhou em lugar nenhum, mano. E me rendeu 5 concursos de stand-up que eu fui campeão. E como é que só com esse público deu ruim? Naquele dia, acho que naquele dia não era o dia. Não era pra... Agora, deixa eu fazer, falar uma coisa. Existe isso de você trocar o show, trocar o teu texto, porque você olha pro público e fala, esse público não vai rir disso, esse público então, é um outro público, e aí eu vou mandar uma outra parada por causa desse público. Tem isso? Então, onde eu falei pra vocês. Eu procuro fazer os temas onde eu vou agradar qualquer tipo de público. Só que sim, tem isso. Por exemplo, eu sou de comunidade. Minhas piadas é de racismo, abordagem policial, infância, porra, difícil, dificuldade. Aí tu vai fazer um show na Zona Sul. Deu ruim. Lá no Yacht Club da Zona. E aí, ninguém nunca passou fome. A pessoa não vai nem entender o que você tá falando. Que não vou entender a piada. Que esse maluco tá falando ali, mano? Não sei o que é isso. Ninguém nunca andou de metrô, pô. Pegou trem de Japeri lotado. Tá ligado? Só que eu tenho uns temazinhos onde gera identificação. Onde, tá ligado? Infância, escola. Eu falo de escola, época de escola, os caramba. E aí dá pra cavar alguma coisa. Mas realmente é... Mais complicado. É complicado você... A pessoa não tem a noção do que é. Por isso, ter que dar um calote no Mirandela pra poder ir pra escola, tá ligado? Por isso que quando a gente atinge uma mídiazinha, onde eu tiver, o meu público vai lá. Então eu não dependo só do público da Zona Sul. Entendi. Tá ligado? Porque eu já tenho uma galera que me acompanha. Eu sei que se eu botar um show na Zona Sul hoje, por um lugar de 50 lugares, 30 é de comunidade. 30 são parceiros. 30, entendeu? Então, mas no início, tô começando, vou fazer show, eu fiz show com o Quest uma vez, escuta isso, em Copacabana, num quiosque. 3 gringos na plateia. E era o público, 3 pessoas, e a gente tá fazendo show e os gringos assim. Tá fazendo show pra gringo? E até então a gente não sabia que era gringo. Então os gringos assim, ó. E a gente piada atrás de piada, piada atrás de piada. Tá, o gringo. E aí o Quesnel, ele já tinha mais tempo, já tinha experiência, começou a interagir com eles. Aí o Quesnel foi começar a falar com os caras meteram um inglês, um espanhol, uns francês lá. E o Quesnel, entendi, pô, os caras são gringos, pô. Tô entendendo nada aqui, mano. Mano, o show foi isso. Aí começou só a conversar com eles. O show, tipo assim, a gente parou de fazer texto, começou a tentar interagir. Aí se tornou engraçado pelo fato da gente tentar interagir com eles, tá ligado? Pô, teve o feeling pra tá entender a parada. Mas aí os caras até então estavam assim. Agora, parcerias, irmão. Fala pra mim. Como é que estão aí as suas parcerias? Ih, peraí, cara. Esse bagulho aí. Parcerias. Parcerias então. Aquela já tá virando um xarope, tá virando, já, tá mano. Virando. Pô. Pô. Também não pedi, né? Também dei mole. Tô falando aqui, tô esquecendo da cerveja. Brahma, olha. Caraca, hein? Só fazer o corte assim na hora que estiver passando assim. É, pô, ó. Botar uma tarja pretona assim. E, cara, parcerias então. É, a carreira tá começando a dar certo agora, tá ligado? Depois de 7 anos de comédia, tá começando a fluir agora. Então tá aparecendo uns trabalhos pra fazer, tá ligado? Umas publicidadezinhas. E aí o Yuri Marçal, hoje... Pô, Yuri. E Yuri Marçal, quero te ver aqui no Polígrafo, valeu, irmão? Ô, Senhor, abençoa. Boa. E aí, convite tá dado aí. E aí, mano. Cara, minha história com o Marçal é um bagulho, mano, que foi Deus, tá ligado? Colocou o cara na minha vida, porque a gente começou junto em 2014. Ai, legal. E a gente se conheceu num concurso de stand-up onde eu fui campeão. Pô, maneiro. Tá ligado? Era a primeira apresentação dele e era a segunda minha. Tu já era experiente. Pô, 1 minuto de texto que eu tinha, 1 minuto e meio, pô. Ele tinha, porra, 5. E aí se conhecemos, beleza. Fizemos amizade, trocamos contato e tal. A gente conversava, aí começamos a fazer um show junto. Começamos a se esbarrar nos palcos.
Só que aí ele foi morar em São Paulo na época de processo de aprendizados, cara. E lá em São Paulo o stand-up tá, pô, é outro nível, tá ligado? Lá, enfim. E aí ele estourou, o trabalho dele foi melhorando, estourou, deu bom. E hoje é o Yuri Marçal, não sei se tu conhece o Yuri Marçal. Com certeza. Hoje ele é o Yuri Marçal que é. E aí, mano, e ele atingiu um nível no qual ele pode trazer pessoas para trabalhar com ele. Ele, pô, legal, falando sem hesitar, não pensou em mais ninguém. Me mandou mensagem, pô, mano, como é que tá a carreira? Eu falei, mano, assim, assim, assado aqui no Rio de Janeiro é difícil pra caralho, tá ligado? Ele já conhecia o cenário do Rio. Ele, mano, agora eu posso te trazer pra trabalhar comigo. Eu tô com uns projetos aí, quero te incluir nos projetos de filme, publicidade, te render mais seguidores, caralho. Fazer show, abrir meu show aí de início. Tu vai ser o cara que vai abrir todos os meus shows, tá ligado? Caramba, que bênção, mano. Porra, e aí, mano, eu pensei duas vezes. Ele falou, mano, porque, mano, tu tem um show muito engraçado e não é justo tu não ser reconhecido, pô. Um dos melhores shows do Rio de Janeiro, pô. Top. Um dos melhores shows do Rio de Janeiro e, pô, e aí? Você tem que aparecer. E aí, mano, foi quando a gente começou a trabalhar e aí saiu meu solo. E aí, porra, quando eu anunciei meu solo, porra, a galera não pensou duas vezes. Compraram ingresso, esgotou o bagulho. 140 pessoas em Nova Iguaçu. Naquela época que eu vim aqui, que não deu pra gente gravar. Isso, não deu pra gravar. Já tava marcado e tal. E aí, os ingressos vendeu. Um dia de jogo de Flamengo e Vasco, Fluminense. Que isso? Eu botei 140 pessoas. O teatro cabia, porra, 130 e pouco. Tinha gente em pé. Porra, que legal, cara. Se eu abrisse assim, né? Ah, segunda sessão, ia vender. Mas eu não queria meter a mão onde não alcançava pra não dar ruim, tomar prejuízo. Não. Vamos fazer isso assim, esgotou, tô feliz pra caralho. Já é um maneiro. Passo maravilhoso, legal, uma conquista. Legal. Eu não tava contando de esgotar, pô. Tava contando de dar 50 pessoas no teatro. Que é, acho que, o máximo que eu consegui atingir. Tá ligado? Aí, quando eu vi o Simpla vendendo tudo, falei, vai dar ruim. Não tava nem pensando em dinheiro. Eu queria essa conquista de estrear meu solo, tá ligado? E foi sucesso. Tanto que eu botei o ingresso baratinho, R$20. Pô. E aí foi sucesso, mano. E agora não quero parar mais. Já tenho show fechado, meu solo, até setembro. Pô, graças legal, a Deus, tá mano. Ligado? E agradecer ao Yuri que, pô, teve essa... E ele tava lá no show no dia do solo, ele subiu no palco, falou e tal. Chamei ele no palco, agradecemos, pá. É, gratidão, né, gratidão, mano? O cara chegou lá e... E vem comigo. E vem comigo, tá ligado? É. Porque bom, tem, né, muitos que começam junto, não estou falando no stand-up ou na comédia, não, em vários lugares. Depois que ele chegou lá, meu irmão, ele esquece de quem estava lá. Ele só que esquece que a vida é uma roda gigante, né? Exatamente. Isso, parabéns aí, Yuri Marçal. Pô, atitude top, top, top. E com certeza você aparenta ser um cara que também, quando você chegar lá no topo da cadeia alimentar... Tem uma galera que me acompanha desde o início, tá ligado? Então, nesse solo que eu estreiei, eu não pensei duas vezes também em chamar um amigo que sempre me acompanhou pra abrir o show, tá ligado? Então, coloquei ele lá, fez a abertura, tá ligado? Ele mais dois amigos. E é uma galera... E eu dessa galera... Porque minha geração é a geração antiga. É o Jefinho, é o Nabote, é o Quesno, o Daniel Lopes. É a galera que começou lá em 2014. Que tava começando. Caraca. E eu era open do open. Open é quem a gente fala que é quem tá começando. E eles já tava saindo de open. Tá ligado? E aí, minha geração é essa que todo mundo já estourou, já bombou. E eu fui o único daquela época que ficou pra trás. Então, eu tô no meio de uma geração de agora. Que tá chegando agora. Uhum. E eu sou referência pra algumas pessoas, tá ligado? Então, é o que eu falo pra quem me acompanhou desde o início e tal. Mano, quando eu chegar lá, vocês vão estar lá junto comigo. Aqueles que me abraçaram, tá ligado? Que, isso aí. Tá ligado? E eu sou, e dessa galera, eu sou o que tá alavancando no bagulho. Que tá subindo de degrau em degrau. Vai tá chegar, ligado? Né? Vai e chegar aí eu momento. Tô trazendo eles. Tô trazendo. Eles me mandam material no WhatsApp. Mano, corrija essa piada pra mim, pá. Eu nem penso das vezes, mano. Assim, assim, assado, faz assim, pá. Não, nem precisa mexer, mano. Tá boa, faz assim. Tá ligado? Pô, o maluco confia, tá ligado? E você, dessa galera que já tá no hype aí, quem você tem mais contato é o... Então, com quem eu tenho mais contato?
o Yuri, o Marçal, o Yuri, o Quesne e o Daniel Lopes. Que assim, que eu ainda posso dizer que convivo, tá ligado? Que estamos dividindo o palco aí direto. Pô, legal. E tem uma galera que, tipo assim, que estourou, mas tá naquela correria. Pô, o Nabote, por exemplo, ele tá no Porta dos Fundos, ele não tem tempo pra ficar... Nem stand-up mais ele tá fazendo. Ele quer até voltar a fazer, mas aí é negócio de contratos, caralho, não dá pra fazer show, mas ele quer voltar a fazer agora. Mas aí tem uma galera que, tipo assim, não perdemos contato, mas não tá se encontrando. Não dá, não, agenda não dá, não dá mesmo, mais, tá agenda batendo. Não dá, não é pra parada, cara. E a garotada que tá em casa... Que agora, olhando você e falando assim, porra, mano, eu também queria fazer essa parada. E não tem noção de como é que vira, entendeu? Então, o cara, como se torna o cara? Qual o caminho que tu dá pra essa rapaziada? Então, a galera, é o que eu falo. É a galera que quer começar. Hoje tá muito fácil você começar a querer fazer stand-up. Porque todo lugar do Rio de Janeiro, pelo menos, tem uma produção de stand-up. Coisa que em 2014 só tinha um lugar. Que era lá na Praça Mauá. Só que hoje, Zona Oeste, Zona Sul, Zona Norte, Baixada, todo lugar tem pelo menos uma produção de stand-up. Então, quem quer começar agora nesse ramo, mano, eu aconselho estudar. Aí, nas noites que tá tendo, entrar em contato com a galera que você, por exemplo, se me segue e quer começar a fazer stand-up, me chama no direct lá. Pô, mano, quero ir no teu show, tô querendo começar a fazer, tô querendo... Que aí, mano, tu vai num show, tu vai fazer contato com um montão de outros comediantes. Mas a pessoa tem que fazer teatro. Não precisa. É um bagulho totalmente teatro, stand-up, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Não. Claro que se você tem a formação do teatro, você tem a experiência do palco. De palco, né? Tá ligado? Aquela malemolência do palco. Mas o stand-up não te exige experiência de teatro, porque é cara limpa, pô. É microfone e você conta a piada. Você... Aqui, ó, deixa eu dar uma pausazinha aqui, que eu esqueci da galera. Rapaziada, quem tá assistindo aí, pô, quem não é inscrito no canal... Pô, dá aquela moral, deixa aquele like aí pra fortalecer, compartilha pra ajudar aqui, que hoje eu tive até que aumentar a luz, né? Porra, tive que acender a outra. Ah, Wakanda! Aqui tá de Wakanda, mano, aqui, é muito crioulo junto. Vamos lá. Rosilane, beijo. Bruno Terres. Bruno Terres. Gustavo Teixeira. Gustavo Teixeira. Um abraço, Gustavo Teixeira. Irmão. Gustavo Teixeira tá aí. Tem um vídeo, cara, do Bruno. Eu tenho histórias com o Gustavo, mano. É. Tô aí. Daqui a pouco, segura aí pra tu contar a história com o Gustavo. Gustavo é muito engraçado. Carlos Vega. Um abraço, irmão. É, o que veio aqui? O cubano. Carlos Guilherme Vega Capaz. Leonardo, obrigado, Leonardo. Emily Lessa. Opa, Tubarão Gustavo Teixeira. Fernando. Ô, seu Fernando Cubiça, um abraço. É. Cadu, grande Cadu, um abraço. Helder, Alex Derby, fala, mano, Derby. Rupi. Elizabeth Costa. Andrade Oliveira, pô, pessoal, Leonardo, obrigado, Janete, galera, beijo, tá, Alessandro tá sempre com a gente, mano, Alessandro, sempre fortalecendo, Paulo, gente pra caramba, já valeu, Renato Paulo, cara, tem um monte de gente aqui, irmão, que bom, vamos que vamos, aí. Sérgio Márcio, obrigado, cara, Zélia, boa noite, rapaziada aqui em peso, mas vem cá, meu. Que história é essa você com o Gustavo? O Gustavão teve aqui também, foi, cara, top, Gustavo, irmão. Gustavo é um maluco. A gente tem muita intimidade um com o outro, tá ligado? Então a gente se comunica às vezes no olhar, tá ligado? É história de palco, tá ligado? De show mesmo. E aí a gente tem uma história. Lá em... Fomos fazer um show em Rio das Ostras. Drive-in. A gente foi fazer um show em Rio das Ostras, drive-in. E eu nunca... Foi início de pandemia que tava, tava fazendo show, assim. Isso, enfim, isso. Acho que a parada tava começando a voltar a acontecer. E aí, eu, porra, nunca tinha feito um drive-in. Na verdade, até então, até eu pesquisar a palavra drive-in, eu não sabia o que era drive-in, que porra é essa de show de drive-in. E aí eu fui convidado pra fazer um show drive-in. Falou, eu aceitei. Vambora. É show. Show é show. É show, né? Vamos fazer. E aí o Gustavo, foi eu, Gustavo e o Edu, o cara que convidou a gente. Ele arranjou o show lá. E aí o Gustavo foi daqui
até rir das ostras falando, esse show vai ser uma merda. Puta que... Porque o Gustavo não tem papo na língua, não. Gustavo não tem, não. Gustavo, esse show... Marcos, tá achando que vai ser bom? Hã? Vai ser horrível esse show. Caraca, pô, meu irmão. E você como? E aí eu... Pô, Gustavo... Pô, não joga essa ziquezira aqui, não. E aí... Aí ele pro maluco que tá aqui, fechou o show. Pô, cara, tem quantos carros já? Pô, mano, só tem 2 carros com firma. Ai, meu Deus. Saindo daqui pra Rio das Ostras, pelo menos seriam 8... 10 pessoas. 10 pessoas, pô. Ó. Não, a gente não sabia quantas pessoas tinham no carro. Ah, mas vamos jogar pra cima, era, né, irmão? Era por quantidade de carro. Aí o Gustavo, 2 carros? Tô falando? Essa porra vai ser uma merda. E aí chegamos em Rio das Ostras. Chegamos em Rio das Ostras, pá, chegamos quase anoitecendo, fomos no hotel que a gente tava hospedado e tal, tomamos banho, trocamos de roupa, fomos pro local do show. E realmente, quando a gente chegou, só tinha 2 carros. Ah, e nem era o público, não, era a galera da equipe mesmo. Ah, não, tá de sacanagem. De sacanagem. Não, mano. E aí beleza, só que não, o show fluiu, e aí foi chegando os carros, em cima da hora. Quando aí eu não lembro exatamente, mas tinha, eu acho que uns 10, 15 carros ali. Maneiro. E aí, mano, mas é show pra carro, pô. E como é que interage com o carro? E como é que... Vai piscar farol? E aí começou... Aí teve o lance do esquenta. Aí o... Tomara que ele não esteja vendo. E aí o... Gustavo disse, ele tá vendo essa porra, ele tá rindo pra caralho. E aí o maluco fez o esquenta. Ruim pra caramba. Primeiro que o esquenta fazendo... não esquentou. Primeiro que o esquenta tava sendo pra carro. E o esquenta, independente se fosse carro ou se fosse plateia, o esquenta é ruim. E o Gustavo não tem papo na língua, não. Aí o Gustavo do meu lado. Olha essa porra aí, Marcos. Essa porra vai dar merda. Beleza. Fez o esquenta. João Tubarão tava com a gente. João Tubarão, tô tentando contato com ele, João cara. João Tubarão tava com a gente. E aí, o cara fez o esquenta e texto e zero de riso. O carro não vai rir. Mas o que é que a gente combinou com os carros? Gostou da piada? Pisca o farol, buzina. Uhum. É, eu pensei, até imaginei isso. E não tava tendo farol, não tava tendo buzina. Cara, não tava, mano. E o Gustavo do meu lado. Tô te falando. Tô te falando. E aí o cara fez, saiu e chamou o Gustavo. E o próximo sou eu, né? E aí o Gustavo... Não, aí o Gustavo subiu, começou a interagir com o pessoal dentro do carro. Mas qual foi a dinâmica, a maneira que eu acho que a galera da produção teve? O som não era externo. Tava, a galera conectava pelo Bluetooth o rádio do carro no bagulho de som do local do drive. Então o som saía na caixa de som do teu carro. Sim. Maneiro. O som mais nítido. Tu tava dentro do carro e tava ouvindo tranquilo. E aí o Cujal começou a conversar com a galera dentro do carro, tá ligado? E a galera começou a piscar farol, pá, buzinar, pô, estão gostando, pá. Ele teve que esquentar. É, praticamente ele fez esquenta. Aí começou o texto. E aí o show fluiu de uma forma que surpreendeu ele, que tava achando que ia ser ruim, e foi bom. E aí ele me sai e anuncia o João Tubarão. Eu encerrei o show. E aí me anuncia o João Tubarão. O João Tubarão me pega no microfone e fala: quem tá gostando, levanta a mão. E eu e o Gustavo não se aguentou. O Gustavo começou a pular no palco de tanto rir. Eu rindo de chorar. Como é que o cara vai fazer pra levantar a mão? E aí ele percebeu que falou merda. Olhou pra trás, rindo pra cara e pro outro. Mandou a galera levantar a mão. E aí ele se corrigiu. A pessoa aqui, ó. E aí ele se corrigiu e começou o show foi maravilhoso. Aí subiu, o show foi incrível. Surpreendeu a gente. Essa foi uma das histórias minha e do Gustavo. Outra história foi a gente em Rio das Ostras também, só que já era um show com plateia. Saudade desse show. E aí, mané, chegamos no show, era uma pizzaria e o Gustavo... Vai dar merda esse show. O Gustavo é o cara que vai te jogar pra baixo. É. Até o bagulho começar, ele acha que vai ele dar não merda. Vai acreditar, não. É. Olha isso daí, Marco. Ele fica olhando o bagulho. Marco, olha aquilo ali, cara. Vai dar merda? Marco, tem palco não, Marco.
vamos fazer o show onde? Edu, onde que vai ser o show, Edu? Não, vai ser aqui no meio da galera. No meio da galera, Edu. Vai dar merda. Tô falando, mano. O cara não faz o... Beleza, começou o show. E aí fiz o esquenta. Eu que fiz o esquenta dessa vez. E aí fiz o esquenta. Era eu, Edu e o Gustavo. E aí fiz o esquenta e chamei o Edu. E tava assim o show, nesse silêncio mesmo. E aí o Gustavo... Vai ser foda hoje. Caralho, que pessimista. Não. Eu falei, não, calma, cara, calma. Tu vai chegar lá, tu é depois dele, tu vai levantar a galera, pá. E aí, cara... Mano, e tem gente que não tem aquele senso. Mano, não tá bom. Vou sair. Vou sair. Maluco. Continua, mano. Fala que meteu uns 20 minutos ali. Que isso, mano. Caraca. E aí, o Gustavo vai só ficando puto. Porque ele era o próximo. Aí ele, quer saber? Vou subir de qualquer jeito nessa porra também. Não vou querer saber de nada, não, pô. Subir de qualquer jeito. Tô, porra, sempre falei, pô. Não faz essa piada. O cara tá fazendo essa piada. Puto. Gustavo, puto pra caralho. Ele era o próximo, pô. E eu ali, eu sou o cara pra paz igual. Não, cara, vai dar bom, vai dar bom. E a galera comendo pizza. O cara fazendo show e a galera tomando cerveja, comendo pizza, conversando. Pá. Cagando, mano, pro teu lugar. E aquilo ali, e o Gustavo caramba. Olhando aquilo. Cara, ninguém tá prestando atenção. A galera foi pro show, tá? A galera foi pro show, tá? Cheia. Pizzaria cheia. Ninguém prestando atenção, Gustavo, caralho. Falei, mano, tu sobe lá, interage com a galera, vê quem tá mais afim do bagulho. Chama. É, a mesa perto aqui, porque a gente não tinha palco. Era microfone e tudo aqui era mesa da pizzaria do bagulho. Então, mano, a mesa que começar a olhar pra tu quiser prestar atenção, é aquela mesa ali. É aquela mesa ali. E aí, só que o Gustavo é desenrolado pra caralho. Aí ele começou a conversar com a mesa e pau. Aí foi trazendo a atenção da galera. Pai começou a interagir, pedindo pra todo mundo fazer. Ah, vamos. Dá sim. Pá, galera. Beleza, Gustavo trouxe a galera pra ele. Aí ele começou. Ele começou, fez o show, pá. E não queria mais, nunca mais descer, tá? Sair, tá igual o outro. E não queria mais sair, tá? E aí, gente, aqui, pá, ele vendo que o bagulho fluiu, pá. E eu tenho uma piada, que essa piada deu problema uma vez. Eu contei essa piada, e essa piada foi acusada como gordofobia. Pode contar. Essa piada foi acusada como gordofobia. E aí que a piada é assim, eu falo que eu tô na balada, é até no meu set que eu falo que eu era feio. Eu falo que eu tô na balada e aí uma menina gostou de mim na balada. Aí, pô, cadê a menina? Aí a menina era gordinha. Eu falei, caraca, dá pra dividir em quatro, mano. E aí, primeiro punch da piada. E aí, mano, e foi na balada que onde eu contei a piada que eu não ia pegar ninguém, tá ligado? Uhum. Aí o amigo, e aí, Marco, como é que tá? Eu falei, irmão, não é que tu tinha razão, peguei quatro de uma vez só. Enfim, não, eu não conto mais essa piada, deu problema, enfim. E parou. Aí eu procuro não insistir. Eu não conto mais essa piada, porque fui acusada de gordofobia, caralho, entendi a galera, caralho, beleza, não faço mais essa piada. Só que nesse dia, o Gustavo é gordo. E aí nesse dia, pô, o Gustavo, pô, mano, conta aquela piada. Eu falei, não. Eu vou contar, não. Tá maluco, não conto mais essa piada. Não, conta e fala, porra, meu nome, os caralho. Não, cara, tá maluco. Não. Ele, faz. Caralho, fiz a piada. Só o Gustavo riu. Ai, que merda. Ele riu naquela de puxar a palma, tá? Sozinho. Tap, tap, tap. E aí ficou naquilo ali. Falei, tá vendo a furada que tu me coloca? Eu falei pra não contar. Mas vocês têm umas paradas também de que vocês... Você dá a sensação que eu tenho que você dá um time pro cara perceber a piada. E o cara não percebeu, tu já muda pra outro bagulho e já vai embora, né? Rápido. É o lance que é explicado no esquenta, tá ligado? Que é o momento de rir e que é o momento de bater palma, tá ligado? E aí a galera explica. Justo quando o comediante contou a piada, ele deu uma pausinha, é o momento de você rir ou puxar palma se você gostar muito da piada. A gente dá uma pausinha de 2 segundos também. Pro show não ficar o cara parado lá esperando tu rir. E aí? E aí?
É, e aí a gente tem que ter a experiência de que a piada não funcionou já. Tacar outra, tá ligado? É, tem que ter essa percepção. Ó, o Gustavo tá aqui, ó. O Gustavo tá aqui. Moisés também. Moisés Queiroz, pô, fiel pra caralho, Moisés. Gustavo tá aqui, ó. Caralho, tô passando, ó. Tá rindo pra caralho. Mano, vou marcar pra vir os dois. Caralho. Jesus, mano. Vou marcar legal, pra vir legal. Vocês dois aqui. Vamos. Aquele projeto que eu falei tá de pé, mano. É isso. Já fechei com o Gustavo. Vamos pra cima. Rapaziada, pra quem ainda não sabe. O Polígrafo Podcast vai abrir aqui pra toda segunda-feira. Pra gente começar a semana rindo, alto astral. Pô, pra cima. Pra gente começar a semana feliz. Tô fechando com algumas parcerias. Toda segunda-feira nós vamos ter um comediante, alguém do stand-up, dupla, sozinho, mas pessoalmente eu tô ligando pra cada uma. Hoje eu falei com o Daniel Lopes. Falei com ele, pediu pra mandar a agenda. Depois vamos ligar pra um restante da rapaziada aí, tá? Quem tiver, pô, indica, vem no inbox. Indica os comediantes que você gosta de assistir. Isso, indica, isso. Que a gente tenta entrar em contato. Já coloca aí nos comentários. Vai lá nos comentários, pô, vai no inbox. Traz fulano. Que eu sempre dou uma olhada lá no inbox, respondo. Então, manda nome aí pra gente. E você que é comediante, quer vir, vem no contato que o espaço tá aberto aqui pra segunda-feira. A gente começa sempre... Sempre é rindo, isso. Sempre pra cima. Isso aí, moleque, fala comigo. Próximos shows, então, como é que tá a tua agenda aí, cara, locais? Cara, minha agenda, graças a Deus, mano, eu vivo da comédia, tá ligado? Eu vivo do stand-up. Então, eu passei um perrengue quando a pandemia estourou, tá ligado? Tive que vender. Tem que se reinventar, tive, né, tive que me reinventar, tive que vender meu carro pra ter algum dinheiro, hein, pá. E aí, mano, foi... Eu posso dizer que a pandemia, por um outro lado, foi bom pra mim. Que eu me foquei mais na internet e atraí um público, tá ligado? Sim. Eu consegui uns seguidores que... Enfim, por esse lado, a pandemia foi bom pra mim, que na internet eu tive que postar conteúdo todo dia. Por mais que não fosse bom. Tinha que estar mantendo meu engajamento ali pra galera ver que, senão, eu só ia perder. E aí, graças a Deus, eu consegui atrair um público. Na pandemia, de 5K bati 8. Até voltar aos shows. Até voltar aos shows. Eu acho que foi um ano e meio aí trabalhando pra caralho pra conseguir o que eu consegui. Eu ralando. É, ralando. Só foi somando, tá ligado? Só deu bom, não deu ruim. Não tenho que reclamar da ralação que eu tive pra conseguir manter um trabalho na internet. E aí, mano, e aí depois da pandemia, os shows voltando, a agenda foi crescendo, a galera foi chamando, e aí fui dando uma respirada, tá ligado? E aí hoje, com a estreia do meu solo, eu tenho shows marcados, inclusive dia 19 tem meu show em Japeri, meu show solo em Japeri. Show. Dia 15 de abril tem Ipanema, Zona Sul. Ih, rapaziada, aí vai ver o criolinho lá contando. Pô, vão aprender a ser pobre, né? Contar meu show lá em dia 15 de abril em Ipanema, Casa da Comédia Carioca. Show. Tenho em maio, em Mesquita. Vou estar em Mesquita em maio, hein? Tô ligado. Em Mesquita, lá no Lababá, na Vila Emil ali. E aí tô indo, mano, tá fluindo. Tá fluindo, é o que então, tá... você tem alguns vídeos, como a gente tava falando, no TikTok. Porra, estouradaço, mano. Poxa, mané. Conta aí alguns desses... Eu vi um do ônibus. Porra, aquele motorista deve ter ficado muito puto contigo. E o cadê da linha de do cara, pipa, mano? Cara? O da linha de pipa. Cara, esse da linha de pipa foi o que me rendeu muito trabalho, tá ligado? Muita coisa. Rapaz, cerveja não acaba, bebe estranho aí, mano. Me rendeu muito. É porque eu tô falando. Mas também o tamanho da lata. Tá, cerveja pra caramba aqui ainda. Aí tem meio litro de cerveja, não tem? Isso aqui. Não, pode deixar aqui. Você já tem um restinho? Vou beber ali. Caramba, rapaz. E aí, o Dalinha foi o seguinte: não sei se tu viu. O Dalinha, esse vídeo foi sem pretensão nenhuma, tá? É. Não foi planejado. O que aconteceu? Eu sou. Eu,
tava com a rapaziada que tava soltando pipa, não solto pipa. Eu gosto de estar ali junto com a rapaziada. Sim, sim. Eu no meio da rapaziada que solta pipa, não tem ninguém melhor que eu pra levar a pipa pros caras. Eu sou isso, tá ligado? Especialista, mano. Isso é isso. Eu não soltava, mas sabe? Não sei. Não sabe. Mas eu gostava de estar ali no momento, tá? Gastação, pá, cortar a rapaziada, pá, bota outra. Aquela gastação de quem solta pipa. Eu gostava de estar ali no meio. E aí, nesse dia, tava passando muita moto. Muita moto. E os malucos, pô, tendo que desviar a linha dos caras, por causa de acidentes, caralho. Passando muita moto. Era um morro assim, beirando a Via Light. Era um morro assim. Aí eu tô vendo essa situação. Cheguei pro amigo, pô, irmão, liga a câmera aí. Vou fingir que eu tô soltando pipa. Não tem linha nenhuma na minha mão. O motoqueiro vai vir, vou levantar a mão, ele vai achar que é uma linha e vai abaixar. Olha isso, cara. Eu desenhei isso na minha cabeça. E aí tá. Beleza, ele ligou a câmera. Aí tá eu aqui fazendo o acting da pipa. Sem nada na minha mão. Nada. E aí tá vindo o motoqueiro. Pá, pá. Quando ele chegou perto, fui pra trás, levantei a mão assim, deu outro. O motoqueiro passou. Mano, isso foi o motivo de, porra, 20 mil seguidores no TikTok. Caramba. Num dia. Um dia. O vídeo bateu 5 milhões e meio. De visualização. Vídeo sem qualidade, áudio horrível, mas... Ou foi parar no Vamos Rir do João Kleber, pô, o vídeo. Legal. Top. E é normal, mano, a pessoa faz isso. Se você fizer assim, mano, o cara... Mano, o cara não vai querer pagar pra ver, tá ligado? Ah, tá doido. Porra, pescoço ali, ele abaixa, mano. Mas o contexto do vídeo é que eu falo no vídeo. Não tem nada na minha mão, rapaziada. Vou fingir que tô solto. Foi isso que gerou o bagulho. Caralho, maluco. Tá ligado? Legal. Porque eu acho que se eu só fizesse a situação, a galera, até quem tava assistindo, ia achar que eu tava soltando pipa mesmo. É. Mas eu falar que não tinha nada na minha mão. Foi o gatilho do bagulho. Então, nesses teus vídeos... as tuas irmãs te ajudam? Depois me fala um pouco das tuas irmãs. Mano, nenhum vídeo meu tem ajuda de ninguém. Todo vídeo que tu vê meu na internet... Não tem, assim, a não ser aquele vídeo que tem participação de outras pessoas. Uhum. Mas se tu for analisar meus conteúdos, é tudo dentro de casa. É, eu vi. Já reparou? Tudo que sobe e desce, caraca, meu é irmão. É tudo dentro, eu da minha casa. Eu posiciono a câmera do meu celular, prendo na parede, eu fico atento a achar um ângulo maneiro... E faço o vídeo, legal, tá ligado? Né? Não tem ajuda de nada. A ideia vem aqui, falei, vou gravar. Se ficar bom, se eu conseguir fazer, vou postar. E aí é isso, tá ligado? Que maneiro, tem mano. Ajuda de ninguém. Tem os externos, que aí tem um que segura a câmera pra mim e grava. Mas são poucos. Todos os meus vídeos, a maioria é dentro de casa, de eu fazendo... E você tem essa parada assim, quanto mais você planeja o vídeo, ele sai, ele voa mais ou voa menos? Ou tipo assim, mano, os vídeos que eu nunca planejei nada que aconteceu. Isso é muito relativo. Eu me desfoquei disso. Eu tava com essa preocupação de iluminação, de áudio bom, de tá num fundo maneiro. Eu me desfoquei disso porque esse vídeo não tava virando. E aí, quando eu comecei a fazer... Simplesmente nada, fazer. Assim, só com a luz do quarto mesmo e botar a câmera e fazer, entendeu? Aí... Cara, mas que ideia foi aquela de você, tipo, tô tomando um banho... que bagulho... Esse vídeo... Não, é onde eu falo. Quando tem a identificação, quando gera a verdade, que é engraçado. Mano, eu tô tomando banho. No meio do banho, eu tô ensaboado, deu vontade de cagar, pô. Sentei no vaso todo ensaboado. Pronto. Aí eu gravei essa porra, eu sentado no vaso cheio de sabão, triste, pô. Tive vontade de cagar no meio do outro vídeo que viralizou pra caralho. Porque já aconteceu com muita gente, essa porra. É verdade. Tá ligado? Legal. Caraca, meu irmão. Muito top. Cara, tô ansioso pra ir lá ver teu show. Nós viemos no carro trocando uma ideia e tem um show seu... Eu, Quesne e Daniel Lopes. Dia 17, lá no Clã Pub em Nilópolis. Perto da Beija-Flor. No qual nome? Qual lugar? Clã Pub. Clã Pub. É um pub que abriu lá novo e tá. Eles estão produzindo lá. E eles me chamaram pra fazer dessa vez com eles lá. O Gustavo, cara, Gustavo não acreditou que eu fosse no show dele, não? Eu vou, tá? Eu fui no show do Gustavo, acho que foi uma semana depois que ele veio aqui, teve um show, menos de uma semana.
Aí eu cheguei, fui lá com a minha família, fui com meu filho, com a minha mulher, fomos lá assistir o show. Ele, caramba, tu veio. Nesse show aí eu vou. Vai eu, dona patroa, vai levar a família Wakanda. Todo mundo pra lá pro teu show pra dar aquela moral, pra rir. É isso. Porque a gente realmente estamos precisando rir. Tem que Rir é o melhor remédio que fala. Rir é o melhor remédio. Melhor do que qualquer Dramin, qualquer... Eu ri. Eu conto as piadas, eu rio. Eu também quero curtir meu show, pô. Também eu conto minhas piadas, a galera vem na risada e eu começo a rir também. Tem piada que eu não aguento. Só que eu tenho que contar primeiro pra rir depois, porque se eu rir no meio da piada, vai estragar o bagulho todo. Mas, ou não, porque quando você não, começa a rir que não consegue contar a piada, a gente ri do teu riso. Também é. É muito maneiro essas paradas assim, cara. Mas porque, vamos lá. Cara, eu devo fazer só uma consideração aqui. É, pô, o Gustavo, a gente bateu um papo federal aí durante aquela tragédia de Petrópolis, né? E aí surgiu a ideia de fazer um stand-up com uma galera boa, galera com vocês aí, para poder arrecadar fundos, né? Ele, eu acho que ele entrou em contato comigo, ele falou. Isso, para poder arrecadar fundos lá para as famílias de Petrópolis. Beneficente, né? Um show beneficente. Nós pegamos e começamos a entrar em contato com o empresariado, a galera que tem casa de show, porque o cara tem que ser tudo, né, mano? Porque... Senão, vai bancar a estrutura do cara. Ou seja, tentamos arrumar alguns lugares, eu não vou falar o nome aqui dos lugares. Mas o empresariado, infelizmente, não foi sensível a essa demanda. Eu até batizei um show de Tem que Rir para Não Chorar. Maneiro. Ideia boa. E a ideia realmente era a gente pegar e juntar todo mundo e fazer esse show. Aconteceu que não conseguimos realizar o show. Quero parabenizar o Gustavo aí pela tentativa. Ele entrou em contato comigo, ele me chamou e tal. E todo mundo do setor, a galera aí, os comediantes, a galera topou na hora. É, mano. Foi problema mesmo do empresariado de falar assim, meu irmão, aqui, eu tô com a minha casa aqui, né? Pô, e usa até tudo. Mano, usa ele tudo, não teve, usa a estrutura ele da não minha teve casa visão. Aqui. Ele não teve a visão, porque o bar dele era bar. Era mano, o quê? Não, é uma casa considerável, uma casa grande lá de Caxias. A única casa grande que tá aberta mas lá ele, em Caxias mas ele hoje. Faz alguns trabalhos na casa ou só tem um espaço? Não, é uma boate, uma casa de show grande lá de Caxias. Ia ser bom pra caralho pra ele. Pô, ia ser, mano. Maravilhoso. E que toda a publicidade ia ficar pra ele. E como ele... se ele estivesse organizando, que a gente não queria. A casa dele ia ser divulgada, pô. Isso, tem interesse, mas enfim. Infelizmente, nem todo mundo quer abraçar uma boa causa, né? Mas... Valeu, eu quero deixar pessoal. Aqui, parabenizar todo mundo aí do setor, os comediantes que botaram o nome, os comediantes que chegaram, toparam de cara, né, sob a batuta do Gustavo, aí toparam de cara e vambora fazer. Tivemos realmente esse problema com o empresariado que não avançou na ideia, a gente dependia porque a gente não tinha estrutura, tudo... mas parabéns pra vocês, mano, porque mesmo não tendo conseguido fazer, mostrou a sensibilidade de vocês, dos humoristas. Todo o projeto do Gustavo que ele me chama, eu não penso duas vezes, tá ligado? O cara não é bom, mano. Não penso duas vezes. Cara ele é me bom, chamou, cara tô com é projeto bom. Assim, assim, assado. Vamos fazer. Quer fazer? Vamos fazer. Tanto que quando ele me chamou pro polígrafo, que ele entrou em contato com vocês e tal, e aí ia trazer eu e o Tubarão nesse dia. É, pô. E aí, mano, vamos fazer. Tô assim, só que aí eu tive, minha agenda não bateu e tal, tive isso. Problema. E aí não deu pra eu estar aqui naquele dia que ele veio. Não sei se o Tubarão veio. Não veio também. Não deu pro Tubarão, entendeu? Não deu pro Tubarão. Mas eu topei de primeira, quando foi negócio de agenda mesmo. Pô, demorou. Negócio de agenda. Manda aí as tuas mídias pra galera que... Pô, é difícil ainda que nem te segue, né, mano? Quem porra. Não me segue aí, gente, todas as minhas redes sociais, Instagram, Facebook, TikTok, sou Marcos Machado. Segue lá, que eu tenho um trabalho maneiro lá, por mais que não seja engraçado pra tu, mas... Eu tô postando. Segue lá, que é bom pra mim ter seguidor, né, que os trabalhos vão abrindo portas. Então, sou Marcos Machado em qualquer rede social. Papai do Céu abençoe todo mundo. Mais uma vez, obrigado pelo convite, pô, rapaziada, mano. Do Polígrafo. Nossa, agradecemos. Se tiver que voltar, vou voltar. Vai voltar, isso é certo. Vai voltar. Isso é certo, isso é certo. Vamos. Você... Essa vai ser top, cara. Essa vai ser os dois top. Juntos, os dois juntos aqui. Porque o Gustavo falou que ele não consegue fazer palco junto com ninguém, porque ele começa a rir, a galera começa a rir e fica um problema. A gente foi gravar um bagulho em Santa Cruz da Serra, que era um stand-up online com cenário de bar. Mesinha, pá, cervejinha.
E aí, mano, eu tava. Eu, aí cada um tinha 5 minutinhos pra falar e comentar sobre aquele bagulho. O Gustavo tava passando mal. De tanto rir. O Gustavo tava passando mal de tanto rir. Gustavo tava. Ele, Marcos, pelo amor de Deus, conta aquela, conta aquela. Já desfalecendo. Conta aquela, conta aquela. Não, cara, tu vai passar mal aí. Não, conta, conta, conta. E, a gente, e é engraçado porque, em princípio, você pensa assim que o humorista, ele não deve ficar rindo dessas piadas. Mas, tipo assim, mano, é tão maneiro que é o próprio cara, ele ri, né, mano? É engraçado, mano. É engraçado. Eu me divirto, mano. E eu vou em todos os shows que, assim, que dá pra eu ir. Ah, tô com show, um amigo tá com show em tal lugar. Se der pra eu vou estar lá, mano. Eu gosto de, além de eu fazer, eu gosto de consumir o bagulho também. Ah, é muito bom, mano. Não tem explicação. Mano, é muito bom, muito bom, muito bom. E aí eu vi aqui ele falando sobre a questão do texto limpo. Do texto limpo. Eu fiquei, teve na Ilha do Governador, fui na Ilha do Governador num show de stand-up há uns 4, 5 anos atrás. Que eu fui no show. Mano, mas o show era muito pesado. Eu fui com a minha filha adolescente, irmão. Pesado? Porra de palavrão, mano. Ah. Era brabo, mano. Os caras largando a mão, mas largando a mão. E, tipo, assim, pô, também minha família é de formação cristã e tal. Então tem coisa que a gente não fala nem em casa, né, mano? É, se ouve na rua, mas não se fala em casa. Entendi. E eu tendo que rir daquelas piadas com a minha filha ali do meu lado, foi constrangedor pra caramba, mano. Não, mano. Mas ele falou da questão do texto que tem o texto limpo, que é um texto mais light. É né? O texto que a gente prepara pra. Em família, dá pra ir família. Dependendo da ocasião, por exemplo, fazer em shopping, não pode ter palavrão. Já me apresentei 2 vezes em área de alimentação de shopping. Não pode ter palavrão. Tá ligado? E eu, graças a Deus, eu tenho um show no qual, se eu não tiver que falar palavrão, o show vai ser como engraçado da mesma forma. Ah, tem que tá ter, ligado? Né? Só que tem gente que se não falar palavrão não é engraçado. Eu não tenho esse pensamento. Não é o palavrão que é. Tem o palavrão isso, não é piada, tipo, tá ligado? Não pode baixar tanto. Não, assim, se o show fala exclusivamente de sexo, de eu tenho um set de sexo que não tem palavrão nenhum. É. E fica bom. Cara, em vez... Amando um pedacinho. Mano, ó, eu tenho o uma... O Júlio já tava encerrando o programa. Já tá no horário, o Júlio tava encerrando o programa. Mas vambora. Eu tenho uma piada que, em vez de eu falar... Não sei, posso falar? Pode. Em vez de eu falar, porra, xereca ou buceta, desculpa o termo, eu falo perereca. Mais fica leve. Mais leve. Leve. Mais e leve. Mais engraçado. Porque eu acho que os outros termos é ofensivo. É. É um negócio... É ofensivo, é gratuito demais. Uhum. Cara, eu gosto perereca deixa a piada mais engraçada. O que, que o nordestino sim, chama cara, mesmo? Sim. Nordestino fala é... Qual o termo que o nordestino usa para o órgão feminino? Vagina. Não. Não é isso não. Priquito. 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 É quem priquito. Usa muito é o é engraçado, né? Não, e pra ele, e não é ofensivo. Porque não sei o que lá. Ah, porque o priquito dela, priquito, e a menos ofensiva. Eu tenho um set de a primeira vez que eu perdi minha virgindade. Mano, eu botei muito humor no sense nesse texto. Uhum. Porque a menina perguntando, vem cá, você gosta de papai e mamãe? Que é uma posição de sexo. E eu, inocentemente, falo... Gosto, eles são muito importantes na minha vida. Meu pai, eu testei isso. Você faz oral? Faço, é bom? Bom, não sei. Eu oro. Deus não responde. É esse o texto, tá ligado? Nessa vibe. Ou seja, é maneiro e tá não ligado? É... Bajão, legal. Cara, tô... Mas salve os palavrões também, que também é maneiro. Não, é... Quem sabe fazer. Não vou falar, quem não vou sabe falar fazer, que não fala. Não, isso não. Não, mas claro. Assim... Mas tem bagulho que é gratuito demais, que se tu não fizesse, pô, ia ser engraçado da mesma forma. Ah. Entendeu? Muito bom. Mano, quero agradecer a tua presença. Muito bom. Cara. Muitas risadas. Muito bom. Vou estar acompanhando o teu trabalho. Eu juro que eu não acompanhava o teu trabalho. Quando você acertou com a gente, eu fui lá e pundei o like e comecei a acompanhar o trabalho. E agora, fã de carteirinha, agora... Se tiver um fã-clube lá, me escreve que eu tô lá. Todos os dias de manhã... Eu vejo lá os teus stories. Stories, né? As tuas paradinhas lá. Pô, morro fazer, de rir pra caraca. Porra, continua, irmão. Eu tenho certeza que o maior sucesso é questão de tempo.
tá fechada com a galera que, pô, tá te dando a mão, você tá trazendo com você a galera que tá precisando também de ajuda, eu acho que o caminho é esse. Quem tá no hype, pô, tem que ajudar quem tá tentando subir. Mano, as portas estão sempre abertas aqui pra você. Obrigado pela tua presença. Agradecer todo mundo aí. Que ficou online até agora. Que ficou online com a gente até agora, dando essa moral. Quem já deixou o like, quem não deixou o like também. Se inscreve, rapaziada. Quem se inscreve, pô, se inscreve aí rapidinho. Se inscreve no sininho. Se inscreve, porque eu vou botar aí a notificação. Chegar pra você. Chega pra você. Escreve que eu vou voltar, hein? Ele vai voltar com certeza. Gente, muito obrigado. Boa noite. Esse foi o Polígrafo Podcast. Um abraço. Beijo em todos. Boa noite.